Olá, boa tarde aos amigos da TV 247. Encontro histórico nesse dia 29 de maio de 2020, 14h. Temos aqui a nossa querida presidenta Dilma Rousseff, que está aqui também acompanhada do grande correspondente internacional, Pepe Escobar. Pepe lá da Tailândia, a Dilma de Porto Alegre. E a gente vai ter um debate riquíssimo sobre a guerra Estados Unidos-China. Era uma guerra comercial, algumas pessoas já chamam de nova Guerra Fria. Como essa guerra atinge o Brasil? Começo saudando toda a comunidade, todo mundo que está nos acompanhando. Vou pedir já os compartilhamentos, os likes, que todo mundo espalhe o máximo possível essa transmissão. Bom, a gente vai falar dessa guerra comercial, mas eu queria também já trazer algumas coisas do presente. Estados Unidos em clima de guerra civil, com o que está acontecendo em Minneapolis, nos Estados Unidos, muita tensão. Também tem uma discussão grande sobre o que se passa em Hong Kong. Hong Kong agora está nos jornais toda hora, e os Estados Unidos ameaçando sanções em nome da democracia. E quando a gente fala de Estados Unidos e China, a gente sempre lembra do golpe de Estado em 2016. O Brasil, da presidente Dilma, tinha uma política externa independente, autônoma, havia toda a política de desenvolvimento dos BRICS, e depois do golpe de Estado, logo depois, não foi nem no governo Bolsonaro, já com Michel Temer, houve uma reorientação geopolítica. O Brasil passou a ser satélite dos Estados Unidos, e hoje ainda mais do que já era com Temer no governo Bolsonaro, é praticamente uma neocolônia. Então, esse debate vai passar sobre a questão Estados Unidos-China, mas também sobre as repercussões no Brasil. Antes de mais nada, boa tarde, Dilma, tudo bem? Boa tarde, Leonardo. É um prazer falar com o 247 e falar com você, falar com o 247. Também boa tarde, Pepe Escobar, que está Boa tarde, presidente. nos honrando desde a Tailândia. Muito bom. Pepe, boa tarde para você, tudo bem? Boa tarde, presidente Dilma, boa tarde a vocês todos. Aqui é meia-noite, é normal. Na verdade, é quando meia-noite começa, porque eu vou para a cama às 3, 4 da manhã. Eu cubro três fusos daqui. Eu tô cobrindo os Estados Unidos agora. Eu estou com Minneapolis aqui atrás. É o que eu estava seguindo antes de conversar com vocês. E enorme prazer estar com vocês. Acho que a gente pode ter uma conversa histórica. Muito bom. O que a gente combinou é que essa conversa seria mais assim um bate-papo, né? Sim. O Pepe fala muito, apresenta um pouco assim, oba, que bom, então vamos ficar aqui. Então, o Pepe sempre pede 2 horas, a gente já vai fazer 5, 6 horas de transmissão sem parar, brincadeira, até onde a Vai até gente. amanhã. Até amanhã, maratona. E aí eu queria começar só fazendo um alerta, que de vez em quando eu vou sair da transmissão, mas eu vou estar na sala de espera, eu vou estar acompanhando, porque eu acho que vai ficar melhor o corte em 2 pessoas. E aí eu vou sair e voltar, mas vai estar tudo bem. A primeira questão que eu queria já colocar para a Dilma fazer a sua ponderação e o Pepe na sequência é como é que a senhora está vendo esses conflitos nos Estados Unidos? Tem pessoas que já estão falando em possibilidade de guerra civil, as pessoas botando fogo em delegacias, é um cenário realmente dramático, né? E tudo a partir da morte de um negro por um policial branco. Então passo para a senhora fazer o primeiro comentário a respeito disso, antes de entrar no tema específico, que é o da China. Bom, isso tudo eu não acredito que vem de agora. Eu acho que tem a ver com uma questão racial nos Estados Unidos, né? Não é possível achar que foi de repente uma erupção lá em Minneapolis que levou a isso. Há sempre subjacente às relações interraciais e a uma grande violência. E essa violência, ela teve momentos em que ela explode no passado, em várias situações, e agora, surpreendentemente, agora você tem novamente uma reação individual que representa eu acho, um confronto coletivo, porque ser capaz de sufocar uma pessoa, mesmo ela mostrando que está morrendo, significa que há por dentro um ódio incontido, ódio esse que foi, né, devidamente regado, devidamente cuidado e estimulado a crescer. Eu não acredito que vire uma guerra civil. Acho que vai ser um grande confronto social. E um confronto social em condições
também graves, porque a pandemia está atacando mais os mais pobres, né? Está atacando mais os mais vulneráveis. Inclusive, há toda uma manifestação a respeito do fato de que o Covid-19 mata negros, né? E também você tem os brancos pobres também sendo objeto de uma profunda deterioração nas suas condições de vida, mesmo porque o sistema altamente privado do setor de saúde, que tentaram, ou até o presidente Obama tentou movimentar uma parte da institucionalidade americana para o lado de uma política mais pública e que beneficiasse os mais pobres. Mas eu acredito que há nos Estados Unidos um acirramento vertiginoso do Covid-19 em relação aos mais vulneráveis. E esse acirramento ele tem a ver com o fato de você ter um sistema muito precário de saúde pública. E esse sistema precário de saúde pública, já num quadro de Covid, com sistemas públicos desenvolvidos, já provoca uma pressão imensa sobre o sistema de saúde. Nos Estados Unidos, isso está expresso na liderança que eles têm no número tanto de mortes como na liderança do número do contágio, né? Nesse sentido, eu acredito que a política do Trump está em questão. E aí o que faz o Trump? O Trump sistematicamente atribui à China toda a falência da sua política de saúde, da sua política de enfrentamento ao Covid. Então, cria um chamado vírus chinês, cria toda uma relação com o mundo também muito pouco cooperativa. É por isso que é um absurdo ele sair da Organização Mundial de Saúde. De outro lado, a China tem tido um comportamento diferente. Não só fortalece os órgãos multilaterais, como é o caso da Organização Mundial de Saúde, como também define que vai colocar como bem público uma vacina quando for descoberta. E que vai contribuir durante 2 anos com US$ 2 bilhões para o enfrentamento da pandemia. Então, eu acho que há um desequilíbrio, um desbalanço, que também se expressa em outras questões do que ocorre nos Estados Unidos. Muito bom, Dilma. Achei muito interessante, porque você já conectou a questão de Minneapolis com o problema da saúde. E o Trump, na verdade, atribuindo à China as razões do seu colapso. Pepe, traz para a gente o que você está sentindo de Minneapolis, qual que é a gravidade dessa crise? Oh, ela toca no cerne do mito americano e desmonta o mito por dentro. Ela corrói o mito por dentro. Ela corrói o mito de que é, como dizia o Reagan, a cidade na colina, como se fosse uma gravura do romantismo alemão ideal e espargindo luz para a humanidade. Esse é o mito que eles se vendem. E quando você vê como o sistema americano se articulou desde o começo, começando com o genocídio dos povos indígenas e passando para uma escravatura absolutamente degringolada, que ainda persiste, o que você vê periodicamente nos anos 60, nos anos 80, com a história do Rodney King em Los Angeles, em Ferguson há 5 anos e agora em Minneapolis, são essas erupções do não dito. E seria bárbaro se a gente pudesse fazer uma análise lacaniana do não dito do mito americano, e onde você vai encontrar a figura do negro reprimido e assassinado, literalmente. Eu fiz uma provocação hoje, eu postei uma foto de Minneapolis queimando, e eu botei só uma frase: burn, baby, burn. Eu queria ver o que os leitores,
E é muito engraçado, eu tenho leitores de várias faixas. Pessoal dos anos 70, 60, 50, 60, 70, pegou logo de cara. Os jovens achavam que eu estava fazendo uma provocação e que eu era um terrorista. Burn, baby, burn, é diretamente ligado aos distúrbios raciais de Watts, em Los Angeles, em 65. E isso é, na história moderna americana, é uma data-chave, que foi uma explosão dos bairros negros por causa de violência policial. Tanto assim que esse moto Burn, Baby, Burn, depois... Isso, perfeito, presidente Dilma. Ele foi depois reciclado? Não, ele foi reiterado pelos Panteras Negras. E ele virou um dos motos da resistência negra americana a cada vez que acontece um distúrbio racial, justamente como resposta a uma violência policial completamente desmesurada. Então a gente ainda está vivendo sobre a égide de Burn, Baby, Burn. É algo que, por exemplo, muito poucos historiadores americanos tiveram a coragem de enfrentar cara a cara, publicar cara a cara, inclusive venderem. O sistema permitir que os livros fossem vendidos. É o caso do Howard Zinn, um dos melhores. Muito poucos. A maioria negros, herdando do W.B. Du Bois. E isso, enquanto eles não resolverem essa escravatura perene, e o que todos os negros americanos de projeção e de consciência sempre estão reiterando, pode ser o Will Smith, que vira um superstar em Hollywood, pode ser o Michael Jordan, de uma maneira Michael Jordan mais diplomática, pode ser o Spike Lee, que é na cara, gritando. O tema deles é esse: não existe igualdade racial nos Estados Unidos e nós, negros, somos tratados como cidadãos de terceira ou quarta categoria ou como não cidadãos. E o fato, complementando o que a presidente Dilma estava falando, de isso explodir justamente no meio de uma pandemia completamente descontrolada, justamente pela incompetência total de todo o sistema Trump, aliado ao fato de que não existe praticamente sistema de saúde pública nos Estados Unidos. Se você não tem uma segurança privada, você está literalmente condenado à morte. E isso você vê mesmo nas grandes cidades. Você vê isso em Chicago, nos subúrbios de Chicago. Você vê no Harlem, em Nova York. Você vê em South Central, em Los Angeles. Você vê nos subúrbios de Miami. É a mesma coisa. Não interessa se você mora numa cidade afluente. Se você não consegue pagar a segurança privada, você não existe e a sua saúde está totalmente comprometida. A resposta do Trump hoje foi um negócio absolutamente... Eu não diria inacreditável, mas previsível. Ele soltou um tweet dizendo que na hora que começa os saques, começa o tiroteio. Ou seja, ele estava literalmente legitimando uma repressão policial de massa e ele qualificou todos os manifestantes em Minneapolis como bandidos. Pepe, deixa eu... Foi censurado e foi... E olha, o mais maluco, Leonardo, presidente Dilma, o tweet dele foi censurado pelo Twitter. O Twitter censurou um tweet oficial do presidente dos Estados Unidos. Ou seja, é a reviravolta mais kafkiana que a gente possa imaginar, né? Eu queria pegar esse gancho que você acaba de mencionar, porque é muito interessante. Por quê? Bom, aqui no Brasil existe agora essa ação contra o gabinete do ódio do Jair Bolsonaro. O que aconteceu? No dia seguinte, o Eduardo Bolsonaro foi fazer uma live com um dos alvos desse gabinete do ódio, e no fundo tinha uma bandeira que era assim, Taiwan livre, poucas pessoas eles estavam fazendo a campanha de Taiwan. Agora, também nos Estados Unidos, existe uma ofensiva contra as fake news. Há quem diga que Trump e Bolsonaro não existem sem fake news e sem discurso de ódio. E, curiosamente, ao reagir a essa questão das fake news, o Eduardo Bolsonaro e seus amiguinhos lá foram fazer a propaganda pró-Taiwan. Eu queria pegar o gancho para já passar para a Dilma falar sobre, vamos dizer assim, redes sociais versus extrema-direita no Brasil e nos Estados Unidos. E a questão também, se a gente já puder entrando em China,
sobre Taiwan e o que está acontecendo em Hong Kong. E depois a gente já começa a trazer mais para o Brasil. Então, Dilma, depois eu já devolvo para o Pepe. Antes eu queria fazer um comentário. Eu tenho um amigo americano que diz o seguinte: sabe por quê? Não existe sistema público de saúde, nem tampouco sistema educacional público de qualidade nos Estados Unidos, porque se tivesse, beneficiaria os negros, e isso não pode ocorrer. Uhum. Dentro dessa visão extremamente racista que impregna a política norte-americana, como impregna a política brasileira, só que no caso do Brasil, de uma forma mais enrustida, mas nem por isso mais violenta ou mais cordata. Aqui é extremamente violenta, extremamente desigual. Aqui também se mata negros sem que nem para quê. E isso ocorre aqui, ocorre nos Estados Unidos. Acho que uma parte dos nossos males, dos Estados Unidos, vem do fato da dominância do sistema escravista na época colonial. Nós não sofremos só a pressão neocolonial, a desigualdade neocolonial, a humilhação neocolonial, nós sofremos a mais violenta forma, né, de economia e sociedade humana, que é a escravidão. Bom, mas voltando para a pergunta do nosso querido Atush. Eu acho, Atush, que a questão das fake news a gente tem de levar com muito cuidado, não se entusiasmar muito com o fato do Twitter ter bloqueado o Trump. Por quê? Porque nos últimos tempos, né, o Pep Escobar deve lembrar direitinho, o senhor Mark Zuckerberg esteve numa conversa com o Trump, da qual saiu os dois muito satisfeitos. E a suposição era que haveria, em relação à questão das eleições, uma neutralidade, vamos colocá-la entre aspas, do Facebook, e aí, no caso, Instagram, né, e WhatsApp, em relação às questões políticas. Já o Twitter disse: não, nós iremos impedir que haja uma manipulação das informações via nossa plataforma. Eu acho que é essa aí hoje um desenrolar disso, um desenvolvimento disso. Eu creio que socialmente a política de enfrentamento da questão das fake news passa por uma política de enfrentamento também do monopólio das grandes digitais em relação ao problema não só aí da sua repercussão sobre a democracia, mas também da sua repercussão sobre o mercado de trabalho e de como essas grandes empresas ultramonopolistas hoje, por exemplo, a Facebook controla mais de 2 milhões de consumidores, podem ser reguladas. Isso é o problema nos Estados Unidos. Reguladas pelo Senado americano, pelo Congresso americano, enfim, em que, tanto economicamente, em termos de concentração econômica, né, é o caso das propostas existentes de dividir a Facebook, proibindo que o Instagram e o WhatsApp estejam juntos, mas, sobretudo, a discussão sobre serão essas redes publishers ou não? Se são publishers, têm que ser reguladas como tal. Se não são, não vão ser reguladas. Isso avançou a ponto da discussão estar hoje com o Mark Zuckerberg defendendo regulação privada, como se fosse possível o Estado sair dos processos de regulação que implicam necessariamente em você ter a força social, a força da sociedade para fazê-lo. O que que quer o Mark Zuckerberg? Que seus iguais, né, regulem. É óbvio que nos Estados Unidos tem também uma sociedade extremamente atuante, tanto é que criaram aqueles giants, né, esses que denunciam
às empresas indiretamente, avisando-as gentilmente que elas estão dando espaço para quem faz fake news. Aqui no Brasil, nós estamos numa outra situação. Não há nenhuma visão estrutural do que deve ser feito em relação a fake news no sentido americano, ou seja, que você tem de saber se eles são o problema do nível de relação de publisher, o problema do monopólio, nem também aquilo que aquela professora americana levanta no estado de vigilância a respeito do uso do surplus, o chamado behavior surplus, o surplus comportamental. Nós não estamos nisso ainda. Mas nós temos um imenso acirramento do efeito das redes sobre a democracia no caso da fake news. Por quê? Porque a fake news não foi só usada no processo eleitoral. Nem foi só, e não está sendo só usada pelo presidente, como é o caso do Trump, para difundir absurdos. Ela está sendo usada de forma objetiva, de forma concreta, pelo chamado gabinete do ódio. Se a palavra, né, ela é impactante, a gente tem de entender o que é o gabinete do ódio. É o uso da máquina pública para engendrar um ambiente de ódio e de aterrorização de quem? Dos poderes da República. O fantástico que é dos poderes da República. É tanto do Supremo quanto do Congresso. É óbvio que sobra para várias pessoas outras que não estão nessas instituições, mas o fulcro dele, até para dentro do próprio governo, como é o caso do que fizeram com Santos Cruz, com todos aqueles que vão sair, né, há todo um trabalho de corrosão de imagem. Então, eu acho que aqui no Brasil nós estamos no momento em que o enfrentamento se dá não com a estrutura da questão, mas se dá como ela está sendo utilizada por atores políticos que têm um projeto autoritário, neofascista, em curso, e que faz dessas redes um dos principais mecanismos de mobilização. Então, você tem como se fosse um Estado que tem nos milicianos, na defesa do armar a população, que tem também um outro componente, que é uma milícia digital. Então, você tem este componente no governo brasileiro que é estarrecedor e que é, hoje, algo de amplo conhecimento de todos. Nós todos sabemos que há um gabinete de ódio, porque isso foi reiteradamente denunciado. Então, eu acho que são questões diferentes, formas de tratar a questão diferente. Nenhuma delas é menos grave que a outra, só são diferentes, por estágios diferentes e pela forma. Obviamente, a importância para as FAANGs, né, o Facebook, a Apple, a Amazon, a Netflix o Facebook, é completamente diferente no Brasil. Né? Eles têm poder direto de intervenção. Nós não temos tanto poder direto de intervenção, mas temos todo o direito de impedir que aqui se reproduza o que está ocorrendo lá. Aqui, nós estamos numa fase anterior. Então, nós vamos ter de preocupar primeiro com o gabinete de ódio mesmo. Muito bom, Dilma. E interessante esse ponto, porque a gente olha para o Bolsonaro não usou a fake news apenas para se eleger. Ele usa as fake news para se manter no poder. Para governar. Para governar, para intimidar. Sem isso. E ele, inclusive, ele ontem, ao falar, ele falou: poxa, estão querendo tirar a mídia que fala bem de mim. Não é mídia que fala bem dele, é mídia que mente e que intimida os outros poderes. Que ele manipula. Eu vou rodar alguns comentários, já passo para o Pepe aqui, olha.
A Marta pede: Dilma, mande um beijo para o meu namorado Ivan Leite, que te ama. Manda só esse beijão aí para o Ivan. Beijo para o seu namorado. Aqui é TV e rádio ao mesmo tempo. Ricardo, é TV e rádio. A Thaís dizendo: dupla maravilhosa, com o Pepe sempre se aprende. O Ricardo mandou um alô. Malu da Flum, querida presidenta, saudades. Zé Morelli: Pepe, fala para Dilma que o Putin alertou do golpe. Isso a gente vai poder entrar nesse tema. Isso nós vamos conversar depois. Depois a gente fala. Patrícia Falcão: Dilma, em nova operação com dor, eu dei o golpe no Brasil para nos roubar. Quando Snowden denunciou, a senhora achava que terminaria assim? Né? A gente vai chegar lá também. Está aí dizendo: desde o Bom Dia, vejo TV 247. Vou continuar o dia inteiro. Bruno Souza fala: Dilma, chefe do executivo mais honesta que o Brasil já teve. Um beijo, querida. E o Ricardo Pereira da Silva fala: ainda não engulo que a elite deu o golpe para trocar uma presidente culta, inteligente e elegante por um troço. Bolsonaro é um troço, que é o pior da humanidade. E a Ângela Silveira chegou como assinante. Eu aproveito para dizer o seguinte: debate desse nível aqui só tem na TV 247. Keila França também, então vamos puxar as assinaturas. Pepe, faz seu comentário sobre a questão das fake news. E também já vai aproximando do tema China, Estados Unidos, China, para a gente avançar nesse assunto também. Não, eu prefiro entrar diretamente na China. A presidente Dilma colocou perfeitamente a situação interna do Brasil e o fato de que é muito diferente da situação interna americana e de como esse conglomerado de Silicon Valley, a gente pode chamar de GAFAM, né? Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft e todos em volta, como eles controlam e canalizam todo o novo mundo digital como monopólios privados e como eles não admitem intervenção de ninguém, seja do governo americano, seja da Comissão Europeia, seja de quem for. Na China é diferente, porque a China, como tem poder de fogo, eles podem simplesmente vetá-lo do mercado chinês. E aí você não tem como... Nos Estados Unidos é mais complicado, porque as redes sociais são usadas por diversas facções. Elas são usadas pelo... Trump usa exclusivamente Twitter, porque no Twitter ele tem uma audiência multiplicada superior a qualquer das networks de televisão, sem falar nos jornais. Não se esqueça que jornais dos Estados Unidos são lidos pelo 0,1% da população. Ninguém lê jornal nos Estados Unidos mais. O Deep State, o Partido Democrata, é diferente. Eles usam especialmente Google, Facebook, Instagram para policiar o discurso online e para centrar os termos do debate. Exemplo clássico no começo do ano, no início do que eu chamei de Raging Twenties, dos anos 20 dementes. O assassinato do general Soleimani, que foi completamente vetado tanto pelo Google quanto pelo Facebook. E em vários casos o YouTube também, chegando ao ponto de eles cancelarem totalmente contas no Facebook e contas no YouTube. Então, esse é o policiamento digital diretamente ligado a tudo que está em volta desse capitalismo de vigilância digital, desse neofascismo digital. Então, é bem diferente do Brasil, é muito mais ambicioso o processo e tem muito mais facções brigando entre elas para dominar o espaço das redes sociais. Bom, para entrar na China... Justamente, a gente vai precisar ir até às 6 da tarde. Hong Kong, vocês querem começar por Hong Kong? Porque Hong Kong para mim, é complicado. Eu sou ex-residente. Não, mas Hong Kong, Pepe, porque Hong Kong está na ordem do dia. Precisa falar. Não, não é isso. Eu tenho medo de não parar de falar e todo mundo ir embora, literalmente. Não, faz uma introdução breve. Assim, você tem 2 minutos. Nossa! 3. Bom, 10. Não, ok. Hong Kong, no momento, é o cavalo de Troia identificado pela administração Trump para tentar minar a China por dentro. Eles acham que é minar a China por dentro. Os chineses veem como uma interferência externa
que é, na verdade, epidérmica e praticamente irrelevante, porque os Estados Unidos não têm como alterar como funciona Hong Kong e como funciona o um país, dois sistemas. O X da questão no momento é essa nova lei de segurança nacional de Hong Kong. Por que precisa uma lei de segurança nacional em Hong Kong? Isso está ligado à tecnicalidade desse assunto. Isso está ligado ao artigo 23 da lei básica de Hong Kong, onde se especifica que o governo de Hong Kong tem todo o direito de combater interferência externa, sedição, quintas colunas, não colocado nessa linguagem, evidentemente, que foi exatamente o que aconteceu o ano passado, nos protestos que começaram mais ou menos pacíficos em junho do ano passado em Hong Kong, e depois de um mês e meio, começaram a degringolar em baderna absoluta, com destruição de propriedade privada e com destruição da infraestrutura de Hong Kong, inclusive das linhas de metrô. E isso foi organizado com elementos pagos por fora. Isso é algo que nós, entre outros, publicamos em detalhes durante meses. As fontes de financiamento, a conexão do NED, da Freedom House, de diversas ONGs americanas com empresários de Hong Kong anti-chineses, historicamente. O auxílio direto da embaixada, mais uma vez, a presidente Dilma vai entender isso perfeitamente, o auxílio direto da embaixada americana em Hong Kong, que na verdade é uma fortaleza em Hong Kong, no centro da cidade antiga colonial, que onde uma das principais agentes da CIA trabalhando na embaixada era a ligação com alguns dos principais líderes jovens dos protestos, inclusive o darling de todos eles, que é aquele chinesinho Joshua Wong, que acho que muita gente no Brasil deve conhecer. E você analisando todas essas interligações de interferência externa, de quintas colunas, de weaponização, de armamento de protestos e de usar técnicas dos black blocs na Europa, especialmente, para desestabilizar a economia de Hong Kong, que era o que estava acontecendo entre julho e agosto, começo de setembro do ano passado em Hong Kong. O que que isso provocou em Beijing? Muito simples, eles mandaram uma força-tarefa extremamente sofisticada, digital, computadorizada. Eles se instalaram em Shenzhen, do outro lado da fronteira, monitoraram tudo o que estava acontecendo, semanas a fio, não fizeram nenhuma intervenção, não mandaram o Exército de Liberação Popular atravessar a fronteira, não substituíram o governo da Carrie Lam em Hong Kong. Eles estudaram a situação, fizeram um report detalhado, foi para Beijing, todo mundo do Politburo estudou, e o que que fizeram a semana passada? Vamos promulgar uma lei de segurança nacional para impedir que o que aconteceu ano passado volte a se repetir. Qual é a resposta, especialmente da administração Trump e, evidentemente, do ex-poder colonial, os ingleses, que em 150 anos não fizeram absolutamente nada para dar democracia para Hong Kong? Isso eu lembro que eu estava lá. Não é, presidente Dilma? A não ser a guerra do ópio, né? Exatamente. Aliás, a guerra do ópio é que levou justamente o Império Britânico a se tomar conta de Hong Kong e ficar durante 150 anos, promover como um grande como um grande entreposto comercial, tudo bem, mas sem nada de direitos humanos e liberdades democráticas. No último ano antes do retorno, do handover, 97, o governador de Hong Kong, Chris Patten, aristocracia britânica, resolveu conceder algumas liberdades democráticas, e aí o discurso oficial de Londres era que Hong Kong era um lugar democrático, era a pátria da democracia no sul da China, e que o grande dragão comunista vermelho ia tomar conta e ia destruir tudo aquilo. Veio o dia do handover, o príncipe Charles pegou o seu iate e foi embora pela Bahia, chorando,
e nada aconteceu. O Exército de Liberação do Povo não invadiu Hong Kong, as liberdades de livre comércio continuaram, todo mundo entendeu que a lei básica, que é um volume desse tamanho, detalhado, estipulando tudo da relação um país, dois sistemas, não foi alterado, e isso foi rodando durante 23 anos. O ano passado estourou, porque pela primeira vez o governo de Hong Kong, não Pequim, começou a falar: escuta, a gente precisa dar uma reorganizada na lei básica, porque tem um problema sério de evasão de divisas, especialmente, é um problema de lavagem de dinheiro, fundamentalmente, de milionários chineses que conseguem dinheiro ilicitamente. O que, que eles fazem? Eles atravessam a fronteira, vão para Hong Kong, transformam todos aqueles yuans em Hong Kong dólar, que é uma moeda conversível internacionalmente, lavam tudo isso, não pagam impostos na China e o Estado chinês perde uma fortuna. Então, o X da questão é não só criminosos que fogem da China e vão se refugiar em Hong Kong, mas especialmente lavagem de dinheiro. Como isso foi muito mal explicado pelo governo de Hong Kong, isso começou a gerar os protestos do ano passado. E aí virou um negócio completamente fora de todas as medidas, que é: não, nós queremos independência da China. E isso, um bando de garotos, basicamente os protestadores do ano passado, a média de idade era 18 e 25, maioria absoluta. Eu conversei com vários deles. Vocês foram à China? Não. Por que você detesta a China? Ah, porque eles são comunistas malignos. Mas você já foi ver como funciona o sistema? Você sabe que tem 1,4 bilhões de chineses que estão satisfeitos com o sistema? Que eles saíram do campesinato ou do lumpen proletariado e hoje eles são classe média ou alta classe média? Você sabe como isso funciona? Você sabe que existem liberdades democráticas a nível de conselho municipal, etc., na China, que escutam os seus problemas de bairros ou municipais ou regionais, etc.? Não, ninguém sabia nada. Era aquele ódio absolutamente cego contra o sistema chinês, evidentemente desenhado pelo Ocidente como uma entidade maligna, financiados por fora, e isso depois vários mídias de Hong Kong e do resto da Ásia provaram que esses protestadores eram financiados com mesadas para protestar, literalmente. Parecido, Pedro, o que aconteceu aqui, deixa eu só trazer, porque tem comentários maravilhosos aqui, e aí a gente já continua aqui. O Alexandre falando: ouvindo Dilma falar, fica claro porque a direita cínica brasileira e internacional fez tanto esforço para removê-la da presidência. O Beto fala: Pepe e Dilma, dupla dos sonhos. Marcelo: Dilma, você ainda é minha presidente. Ricardo: comparem fala da Dilma e fala de Bolsonaro, um abismo gigantesco, ela possui bagagem cultural, ele é oco. Né? Cecília manda um beijo. Jeff fala: belo debate, uma pergunta chata, as redes sociais não fazem parte da dominação do espectro total? A gente chega lá também. Carmen dizendo: separadamente, os entrevistados são ótimos. Reunidos, então, parabéns, 247. Marluce fala: Dilma, te amo muito, minha presidenta. Até o Felipe Neto disse que a esquerda não sabe usar a internet como a direita. Será que eles querem que o PT use fake news e robôs? Pois é, a esquerda participa do debate público. É, o Beto pergunta sobre a relação Steve Bannon, Silicon Valley. Vamos falar do Steve Bannon mais tarde. Antônio Gabriel pede mais debates. Júlia fala que é um encontro maravilhoso. Matheus fala de saudade. Cecília, que trio é esse? Beto: volta, Dilma, sua linda. Dignidade de volta. É, Saulo pergunta se as fake news prejudicaram a eleição da Dilma ao Senado. Zé Elias: Pepe é espetacular e Dilma extraordinariamente correta. O Jeff fala: por mim faz tempo que quero perguntar ao Pepe se Telegram não é um Alec Leamas, as avessas do século XXI. John Le Carré. Eu adorei essa sugestão aqui, viu, Dilma? Já vou enfatizar para que isso aqui vire uma coisa concreta. Reginaldo, ele fala o seguinte: cara presidenta Dilma, crie uma fundação para divulgar seu legado. Eu acrescento a sugestão dela, que a sua fundação seria totalmente sustentável pelo Catarse, pelas redes sociais, sem precisar de uma doação empresarial. Fundamental, Cleon. Acho muito importante. Everaldo dizendo assim: Dilma, coração valente. Rodrigo finaliza aqui: estou lendo sobre China,
do Kissinger. A China não deve subestimar a influência externa, como aconteceu na guerra do ópio. Não leia o Kissinger, que é uma bobagem absoluta, desculpe. Não, claro, mas só agradecendo aos assinantes, Cristiano, Rita Barcelos, Matheus Brown, Keila, Ângela Silveira. Bom, vou devolver para a Dilma, para agora ela comentar essa fala do Pepe, que já introduziu o tema Hong Kong. O golpe de 2016 teve influência externa decisiva, o Brasil saiu de um país autônomo, soberano, que estava lá na questão dos BRICS, dialogando com todos de igual para igual para uma espécie quase um Porto Rico. Peço para a senhora já falar sobre o que ele falou e também sobre esse componente geopolítico no golpe de 16. Bom, eu achei ótima a imagem que o Pepe Escobar fez a respeito de Hong Kong, como sendo um cavalo de Troia do século XIX e XXI. Aliás, a gente pode falar que ele veio desde a época da negociação com os ingleses, mas hoje ele é um cavalo de Troia. A China foi extremamente hábil na questão de um país, dois sistemas. Né? Ela teve um tratamento sobre uma questão que podia levar a um confronto, ela teve um tratamento de convívio e tornou Hong Kong algo importante até para ela, porque era uma das formas da relação chinesa com o mundo financeiro, sem que o mundo financeiro tivesse dentro da China. Né? E aí eu estou me lembrando até das reformas bancárias que aquele primeiro ministro do Jiang Zemin, que é uma das figuras um pouco menos conhecidas, o Zhu Rongji. Brilhante. Ele contrata, ele faz a reforma, ele transforma o sistema financeiro chinês num sistema extremamente eficiente, extremamente capaz. Mas a China, então, tem em Hong Kong um ponto interessante, como se fosse, né, uma rodovia em que tivesse um local em que se confluíssem os dois sistemas. É a interface, né, presidente Dilma? E isso lhe era altamente plástico, né? Dava à China uma massa de manobra bem grande. Então, era, do ponto de vista da China, né, um país, dois sistemas. Do ponto de vista dos Estados Unidos, tem sido a tentativa de transformá-la num cavalo de Troia. Porque eu acredito que tem aí um dos grandes equívocos dos Estados Unidos em relação à China, que alguns dizem, né, alguns, porque tem várias pessoas dizendo isso, que é uma falta de visão estratégica de longo prazo e uma falta de visão do que é a China hoje. Eles, aquela discussão sobre o George Kennan, que foi aquele que criou toda a teoria a respeito da União Soviética, né, da Guerra Fria, e que construiu a contenção dos Estados Unidos em relação à União Soviética. Então, há uma confusão dos Estados Unidos, porque esse cavalo de Troia, para mim, é percebido como um cavalo de Troia de um país comunista do tipo dos anos 50, que a União Soviética era. E isso misturado com as guerras digitais, as guerras .2, 0.2, sei lá quais, como é que chama? Eu acho que é fundamentalmente uma intensificação do que sempre houve em guerra. Sempre houve em guerra a manipulação, a construção de processos de corrosão. Nesse caso dessas guerras, e inclusive do que aconteceu aqui no Brasil em 2013, do que aconteceu na Turquia, na Praça Tahrir, o que aconteceu na chamada Primavera Árabe, que eu acho ótima a resposta de um dos ayatolás, pois bem, vamos transformar a Primavera Árabe num verão muçulmano. E foi o que aconteceu, transformaram num verão muçulmano. Bom, todo esse processo
existe na China. Eles tentaram os Block Blacks. Havia também aquele, mas depois ele desapareceu, mas nas primeiras manifestações havia o Anonymous também, que era o que aconteceu aqui, aconteceu no Egito, aconteceu na Turquia e aconteceu no ano passado, ao longo do processo lá em Hong Kong, o surgimento também, que é incentivado, de grupos de extrema-direita. Sim. Esse que se relata da pesquisa que você fez é a forma pela qual, né, a extrema-direita vê um processo de uma riqueza imensa, cultural, civilizacional, que é a China. Né? A China é isso, essa extremamente complexa realidade. Mas eu acredito que o que eles vão tentar, e não tem muita margem de manobra, é dizer que a China não é mais uma região autônoma especial. E tentar feri-la na única forma que podem ferir Hong Kong, que eu acho, criando alguma contenção financeira. Mas também não sei se farão isso, porque acredito que os mais prejudicados serão o sistema financeiro internacional. Porque hoje essas relações são muito intrincadas. Uhum. E não vejo, porque Hong Kong não é nem um ponto importante na cadeia de suprimento. O ponto importante na cadeia de suprimento não é Hong Kong, é Taiwan. Sim, sim. É a Taiwan, Coreia do Sul e Japão ali. É esses pontos. E o sul da China, não Hong Kong, o sul da China. Não, mas aí está na Guangdong, China. Mas aí está na China. Exatamente, está na China, não é Hong Kong. Está na China, aí não tem problema. Estou Hong falando. É uma espécie de Disneylândia, presidente Dilma, na verdade. Isso. Mas eu estou falando por conta do decoupling, né? Do Sim. descasamento que o Trump ameaça de quê? O Trump ameaça de guerra comercial, tá? Que tem isso de efeito concreto. Mas a grande ameaça é cortar a cadeia de suprimento, principalmente em algumas áreas, como semicondutor. Sim. Isso não significa que a China não pode transformar a China... Ô, gente, está acabando minha bateria, só um pouquinho, não sei o que aconteceu. Dá para a senhora para o lugar? Ah. Olha só. Percalços. Não, acontece, olha só. Se for o caso, se a bateria estiver acabando, a gente faz assim. É só pegar o carregador, eu seguro com o pé. Não, é só botar no carregador. Né? Sim. Ô, meu querido, estou botando. Eu não sei o que aconteceu com esse carregador. Não, mas vai dar tudo certo. Enquanto isso, eu corto para você, Pepe. Você comenta a fala dela. Sim, complementando o que a presidente Dilma disse agora há pouco. Hong Kong é a interface entre o Ocidente, especialmente o sistema financeiro, e especialmente quem quer investir na China, até há pouco tempo atrás, porque os investimentos diretos começaram a ir diretamente do Ocidente, diretamente na China, seja em Beijing, em Xangai, em Guangzhou, no centro, nas províncias centrais, como Sichuan, etc. Os chineses fizeram um cálculo, e isso a gente confirmou com as nossas melhores fontes, eles fizeram um cálculo numérico detalhado em termos de investimento estrangeiro direto. Dá mais ou menos 150 bilhões de dólares por ano. E aí tem a capitalização do índice Hang Seng em Hong Kong, que dá 1,4, 1,5, 1,6 trilhões de dólares, onde tem muitas empresas chinesas e tem empresas americanas cotadas também. Se houvesse um decoupling dos Estados Unidos com a China, isso poderia significar que uma boa parte desses 150 bilhões de dólares por ano de investimento estrangeiro externo iria desaparecer. Sabe quanto isso representa em relação ao PIB chinês? 1%. Nada. É muito pouco. Eles podem arrumar esse dinheiro de outras fontes, 150 bilhões de dólares, do ponto de vista do Estado chinês, do People's Bank of China, o Banco da China, é muito pouco. Então, eles calcularam que agora é o momento certo de reorganizar
a situação interna de Hong Kong, prevenindo justamente esses quinta colunas de continuarem agindo a longo prazo, porque eles sabem que o Ocidente vai investir menos na China e provavelmente comprar menos da China por causa da nova grande depressão acelerada ou instrumentalizada pelo Covid-19. Então foi um cálculo extremamente frio dos chineses. Ou seja, a gente faz algo que já devia ter feito nos últimos anos, esperamos 23 anos para aprovar essa lei de segurança nacional, a gente se livra da interferência direta dos americanos dentro de uma região econômica especial, nossa, chinesa. Não se esqueça, Hong Kong não é uma colônia da Harrods ou Buckingham Palace. Hong Kong é uma região administrativa especial da China. Dilma conseguiu carregar o computador, eu vou trazer comentários e a gente já retoma aqui. Porque tem peraí, deixa eu acabar, que é muito importante isso, Leonardo. Um minuto. É uma pena, porque eu estou tentando resumir ao máximo o que eles estão discutindo desde o ano passado, baseado no que aconteceu em Hong Kong, nos protestos, como isso foi analisado em Pequim, como isso foi apresentado durante essa semana nas duas sessões do National People's Congress, do Congresso Nacional do Povo, e ontem, culminando tudo, a coletiva do primeiro-ministro chinês, o Li Keqiang, falando, entre outras coisas, de Hong Kong e de como essa lei de segurança nacional vai ser aprovada e que isso vai resolver um problema muito sério. Ou seja, a lá chinesa, eles já calcularam todas as possibilidades, o que eles vão perder, fizeram um cálculo aprofundado econômico do que eles poderiam perder, evidentemente. Eles não vão perder, por exemplo, investimentos diretos europeus. Os europeus já estão praticamente fazendo um decoupling da administração Trump em relação a Hong Kong. Tem aquelas declarações de políticos da União Europeia padrão, tipo, a China está estragando o status de Hong Kong, babá. Não vai acontecer nada, porque as empresas europeias vão continuar investindo na China e vão continuar usando os bancos de Hong Kong. Então, se os Estados Unidos caem fora e os bancos americanos caem fora, ou os bancos ingleses caem fora, exemplo, Standard Chartered ou HSBC, que é enorme em Hong Kong, não é um enorme problema para a China. É um problema para Hong Kong em si. Ou seja, o status de Hong Kong como centro financeiro vai ser cada vez mais prejudicado por uma interferência externa. E os chineses vão poder falar para os Hong Kongers: olha, vocês procuraram isso. Olha o que os patrões de vocês externos, ingleses e americanos, estão fazendo. Eles estão ajudando a destruir o sistema financeiro e a riqueza da cidade de vocês. É isso que vocês querem? E a opção já foi oferecida várias vezes, reiteradamente. A opção oferecida por Pequim aos business de Hong Kong. Vocês se juntam a todos nós no sul da China, no que se chama a área da Grande Baía, que são 10 cidades da província de Guangdong e Hong Kong, interligadas por High Speed Rail, aquela ponte de 50 quilômetros espetacular, Hong Kong, Macau, Zhuhai. Junto tudo isso é um cluster gigantesco de riqueza que é um equivalente de um Silicon Valley ou da Grande Nova York, por exemplo. E isso já foi oferecido para o business de Hong Kong. Eles disseram: queremos. Aí o problema é que, no meio dessa história, entraram os protestos. Então, agora está muito clara a opção, presidente Dilma e Leonardo. Só para fechar, prometo, 10 segundos. Bom, exatamente. Hong Kong tem a opção de se integrar ao boom do sul da China e virar a capital de um super cluster de desenvolvimento, um dos três grandes polos da China, junto com o entorno de Xangai e em torno de Beijing e Tianjin. Ou eles podem virar uma Disneylândia desacoplada de tudo, empobrecida e esquecida pelo governo central. Ou seja, vão estagnar e vão virar, sem a beleza de Veneza, eles vão virar uma Veneza asiática, carcomida. A única coisa que eles vão ter para oferecer para os turistas internacionais vai ser a Disneylândia de Hong Kong.
essa história. Muito bom, Pepe. Olha só, vou agradecer aqui a Tânia Trento, a Veridiana dizendo Dilma linda, Tatiana mandando um alô também, Felipe dizendo Dilma sofreu uma das maiores injustiças desse país, honrada, nobre, guerreira, sentindo sua falta como nunca. Valéria Guerra dizendo, boa tarde, três nobres presidentes, existem vários porões com várias ratazanas. Lembrando aqui que a Secretaria de Educação do Rio está cortando direitos. O André Santos dizendo, Pepe, o livro do judaísmo. Isso aí a gente, eu peço a indicação para o Pepe depois. Gustavo, dizendo assim, eu mando o link para vocês, sim, desculpa. Isso. Gustavo dizendo assim, somos Porto Rico do Sul. O Evaldo fala, Dilma, Lava Jato não foi o cavalo de Troia na democracia brasileira? O João Kerber, boa tarde, serei o primeiro contribuinte da Fundação Dilma Rousseff, será uma honra. Arnaldo, para Pepe, Dilma, não faltou ao PT e aos partidos de esquerda uma visão mais apurada da guerra geopolítica, sua influência na economia e política dos países do terceiro mundo? É o tema que a gente vai entrar logo lá. Excelente pergunta. Exatamente. Maria Fraga dizendo, ótima ideia, Fundação, Tânia apoiando, Felipe aqui também dizendo, sou microempresário, sofro com o governo fascista, mas quero colaborar com a Fundação da Dilma. Mande um beijo para Três Corações. Manda um beijo para Três Corações, Dilma. Só um beijinho para Três Corações. Pronto. Vamos mandar três beijos. Um para cada coração. Ó. Um para cada coração, é isso aí. O André dizendo, o livro que o Pepe disse ser o melhor dos 30 anos. A Leni dizendo, Dilma, nossa presidenta, a história irá lembrá-la pela coragem, dignidade, generosidade e força. Gisela, Dilma, Pepe e Atush, há como vocês ajudarem urgente as ações do Nicoleles, no Nordeste, enfim. Ana Gondim disse que vai trabalhar de graça para a Fundação Dilma. Malu da Flon dizendo, Dilma é linda e inteligente, a mulher mais importante da história do Brasil. João Kerber, a Flávia Martins Costa sugere que reivindica a fundação em Porto Alegre. Renê fala, muito feliz por esse encontro, presidente Dilma, com jornalista e estrategista internacional, sob o anfitrião Léo. Obrigado. Jadir, querida presidenta, a senhora é um exemplo de honestidade e coragem para o mundo, heroína brasileira. Gláucia Bragança mandando um alô. Thaís falando, a Thaís se divertiu aqui com o laptop, Dilma, falou assim, momento fútil, você está maravilhosa. Como você faz para estar tão jovial, depois de tudo também? Cláudia e Frederico aqui dando um alô. Então está todo mundo te elogiando. Mas vamos entrar então nessa questão da geopolítica. Né? Faltou uma leitura do que acontecia no mundo, né, que poderia estar se desenhando uma nova Guerra Fria, Estados Unidos-China, que os Estados Unidos tentariam puxar o Brasil para o seu... para sua órbita, afastando de uma postura mais soberana, e aí se construía o golpe de Estado de 2016? Então, presidenta Dilma, por favor. Não, eu acho o seguinte, que é importante a gente olhar que esse conflito China-Estados Unidos, ele não surgiu agora, né? Ele vem, ele se acirra, eu acho, a partir da crise de 2008-2009. E acho que a outra vez voltou, viu, gente? Eu não sei o que está acontecendo. Mas vou tentar. Olha, pode continuar. Se cair, é só carregar ou entrar pelo celular no outro link e a gente vai segurando. Eu seguro com o pé. Eu posso entrar em outro link? Pode, mas vamos ver. Então, pera lá, deixa eu ver. Minha outra está 100%. Eu vou entrar. Então pode tá sair. Eu não é da ligação de energia. É o problema do computador. Então pode fazer assim, olha. Eu continuo. Em meio segundo eu entro. Perfeito. Mas esperamos, tudo bem. Esperamos. Então vamos lá. Eu vou aproveitar aqui, Pepe, enquanto ela se reconecta. Eu vou agradecer só alguns assinantes a mais que chegaram. E fazer o apelo realmente pelas assinaturas. Você pode mandar outra vez o link ou eu uso o mesmo? É o mesmo, mas eu mando de novo no WhatsApp. Vou mandar agora nesse instante. Vou passar para o Pepe. No WhatsApp não, no e-mail. No e-mail. Vou mandar para a Paula manda. Valdinês chegando aqui como assinante, Flávio Pessoa, Regina Kopke e já tinha falado do Cristiano também. Pepe, faz uma introdução então sobre essa questão do que é a Guerra Fria Estados Unidos-China, para depois, quando a Dilma voltar, a gente falar da influência disso no golpe de Estado no Brasil. Bom, isso é o fundamental da nossa conversa, porque esse contexto tem que ficar bem claro e os personagens têm que ficar bem identificados, e especialmente como eles estão manobrando no tabuleiro, no grande tabuleiro. Bom, o X da questão é...
que o sistema onde todos nós, praticamente, nascemos, crescemos e vivemos nos últimos 75 anos, desde o fim da Segunda Guerra Mundial, que é um sistema que foi criado a partir praticamente do zero pelos Estados Unidos, grande vencedor da Segunda Guerra Mundial. Opa, o grande vencedor da Segunda Guerra Mundial foi a União Soviética, claro. Mas, claro, os americanos dizem que foram eles. Ok. Eles criaram um sistema, baseado no que tinha acontecido na Europa, que levou a duas guerras literalmente mundiais, os americanos criaram um novo sistema deles mesmos, com instituições criadas, desenvolvidas e criadas por eles, ideologicamente alinhadas aos Estados Unidos, sob controle total dos americanos, e isso foi, digamos, dado como uma espécie de presente da grande civilização americana para o resto do planeta. Não, evidentemente, para os nossos amigos soviéticos ou chineses, mas para o mundo ocidental, especificamente. E isso assegurou, pelo menos durante algumas décadas, o desenvolvimento do Ocidente. Era necessário ter um inimigo, daí a criação da Guerra Fria e a criação, como lembrou a presidente Dilma muito bem, a conceptualização de como lutar contra esse inimigo externo, que foi justamente o George Kennan, na segunda metade dos anos 50, criado a partir de um artefato histórico fantástico chamado o Longo Telegrama. Foi através de um telegrama que ele basicamente desenhou como ia funcionar a contenção da União Soviética e como ia se desenvolver a Guerra Fria. E depois de um certo tempo, os principais analistas americanos começaram a cada vez mais desenvolver o tema de que essa hegemonia americana tinha que ser perpétua, ou seja, não apenas do século XX, mas do século XXI, XXII, etc., teriam que ser americanos. E para isso, o número um, o X da questão fundamental, como o Kissinger, ele colocava de uma maneira mais ou menos flu, e o Brzezinski colocava na chapa, escrevendo, inclusive, um livro em 97, O Grande Tabuleiro, onde ele deixava isso explícito, o livro inteiro de Ásia. Para perpetuar a dominação americana, nós temos que impedir a emergência de um competidor de alto nível na Eurásia. Eles estavam se referindo, na época, quando ele publicou em 97, à morta União Soviética e à Rússia, que estava na lona. Eles não estavam pensando ainda em China. O que aconteceu 25 anos depois? Os americanos estão confrontados à emergência não só de um competidor de alto nível, como de uma parceria estratégica entre os dois grandes países da Eurásia, que são Rússia e China. E por que uma parceria estratégica? Porque, entre outras complexas razões, todas as aberturas que o Putin fez para os americanos via os europeus, e para os europeus diretamente, vamos criar uma zona de livre comércio de Lisboa a Vladivostok. Ou seja, o Ocidente transatlântico inteiro e, claro, ligado com a América do Norte. Ou seja, um Ocidente gigante indo do Canadá até Vladivostok, no extremo leste da Sibéria. Bom, foi rechaçado não só pelos europeus, em Munique, na frente de todos os líderes da União Europeia, e pelos americanos, evidentemente, via OTAN, porque a OTAN, o único objetivo da OTAN desde a queda da União Soviética, ao contrário da promessa que eles tinham feito para o Gorbachev, era de continuar se expandindo para o leste até chegar às bordas, literalmente, da Rússia, ex-União Soviética, que é o que aconteceu com a Ucrânia em 2014. E quando os russos viram o que estava acontecendo na Ucrânia, eles perceberam, não, esse aqui é o nosso, como é que chama, alerta vermelho, é a nossa linha vermelha. Nós não vamos ter um país alinhado com a OTAN fazendo fronteira com o nosso território. E aí entra outra situação extremamente complexa, que é o medo russo de uma invasão sempre vinda do Oeste. Napoleão, Hitler e
a reencarnação seria a OTAN. Daí, o apoio às repúblicas, às repúblicas populares de Luhansk e Donetsk, das quais eu sou amigo íntimo, e o plebiscito que levou a população da Crimeia a escolher a volta. Ô, oh, presidente Dilma! Volta, Dilma! Volta, voltei, Dilma! Voltei! O pessoal estava aqui, volta, Dilma! Volta, Dilma! Pô, o pessoal da Crimeia estava perguntando, onde está a presidente Dilma? Você já está na Crimeia? Eu estava na Crimeia, presidente Dilma. Bom, eu tenho várias coisas a falar sobre a Crimeia. Ah, ótimo, ótimo. Eu vou acabar agora e a gente entra e a senhora pode falar da Crimeia, da sua relação com o Putin, etc. Então, só fechando 30 segundos, eu tava dando as razões da paranoia extrema do establishment americano, e aí é bipartidário, é o deep state, é a administração Trump, os think tanks inteiros, toda a mídia corporativa, de que essa fase hegemônica acabou. E eles não sabem como passar para um possível novo mundo multipolar, onde eles vão ser um entre os atores principais, e é uma das razões justamente porque a palavra BRICS em Washington é um palavrão gigantesco, e como a senhora sabe muito bem, há mais de uma década, porque justamente é impossível para o establishment americano, especialmente para o deep state. E aí eu estou me referindo ao complexo industrial, militar, segurança, grande mídia, think tanks. É tudo junto. É o grande poder... É o Estado profundo, justamente... Não o governo, o Estado. Não, é o Estado profundo, justamente, não o governo, aliado com Wall Street, que é o poder do capitalismo de cassino global, com tentáculos globais. Então, para essa matrix, esse nexo gigantesco, não ser mais a potência hegemônica é além de anátema. É absolutamente impensável. E eles não têm como negociar. Por exemplo, uma saída plausível seria fazer uma aliança estratégica com a Rússia permitir, deixar que essa atração natural da Alemanha com a Rússia se concretize, finalmente, historicamente, o que se renderia muito para a Europa em termos de riquezas, na venda de riquezas naturais, e para a Rússia em termos de investimento europeu. Mas isso em uma situação de igualdade e paridade entre a América do Norte, a Europa e a Rússia. Não, rejeitar. E com a emergência dos chineses, que justamente os chineses se aproveitaram do capitalismo internacional, como ele foi configurado pelos americanos, para emergirem. Ou seja, eles se aliaram a uma das organizações basicamente desenhadas pelos americanos, a Organização Mundial do Comércio, que é a herdeira do antigo GATT. Então, e os chineses seguiram uma estratégia absolutamente genial, que é, na verdade, driblar e dar um golpe de Sun Tzu no império, sem que o império perceba. Que foi exatamente isso. Vamos nos aproveitar das regras deles, vamos nos aproveitar do sistema financeiro e de comércio internacional que eles estabeleceram, vamos, com isso, alavancar o nosso desenvolvimento interno e, ao mesmo tempo, distribuir os nossos produtos para o planeta inteiro, que vai criar uma dependência do planeta inteiro à nossa manufatura, que é o que acontece nos últimos 20 anos. E isso chegou a um ponto onde agora essas cadeias de produção globais estão inextricavelmente ligadas. Não vai ser com uma ordem executiva do presidente Trump que isso vai ser desfeito em 6 meses, em 1 ano. E é esse o desespero dos americanos. Por mais que você possa ter uma campanha eleitoral que agora é tácita, China, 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 foi o que Steve Bannon ditou para o Trump, e é
o tema daquele memorando de 57 páginas que foi distribuído pela Casa Branca para todos os governadores e políticos republicanos. Qual a nossa campanha eleitoral para a reeleição em novembro? China, China, China. Não é isso que vai mudar nada, porque os chineses já estão num estágio superior. Eles já organizaram como eles vão ser não só a primeira potência econômica do mundo, que por paridade de poder de compra já são, e em números absolutos vão ser daqui a 4, 5 anos, e agora, por causa do Covid devastando os Estados Unidos, vai ser ainda mais rápido, mas eles estão começando a elaborar as regras do jogo de acordo com os interesses chineses. E aí é onde entra as novas rotas da seda, o Banco de Investimento em Estruturas Asiático, o Banco dos BRICS, que a presidente Dilma pode falar a respeito, a integração do programa euroasiático russo com as novas rotas da seda, o Made in China 2025, falta apenas 4 anos e meio, na verdade, quando a China vai dominar 10 tecnologias de ponta, onde os Estados Unidos estão em várias delas há anos-luz atrás, e os europeus nem se fala. E interligar tudo isso num sistema internacional onde a China vai ter poder de veto e poder de decisão que eles acham que eles conseguiram acumular nesse desenvolvimento de 20 anos, que no fundo também seguiu o nosso amigo Deng Xiaoping, que é cruzar o rio sentindo as pedras. Foi isso que eles fizeram nos últimos 20, 30 anos. Eles foram cruzando o rio da globalização, sentindo o fundo do leito do rio, e quando eles perdiam o pé, eles iam nadando. Eles chegaram ao estágio que a gente conhece hoje. Pepe, muito legal te ouvir. Basicamente, a China venceu o jogo da globalização. Eu queria só enfatizar uma. Eu acho muito legal quando a gente vê um jovem assim como o Lucas Zacarias, que está destacado aqui, botando um volta Dilma, porque é um adolescente, a gente vê aqui pela foto. E aí eu aproveito, né, para também mostrar aqui uma imagem de um amigo meu, que é o João Pedro, menino autista, tem um canal no YouTube, pediu, pô, abre assim, né, por favor, abre o desenho que eu fiz para Dilma, tá aqui, ó, ele tem um canal que é João Pedro Ensina a Desenhar. Então, mandou aqui essa lembrança. Fala para o João Pedro, que eu vou falar para o João Pedro que esse desenho está lindo, né? Eu sou mais feio, ele deu uma melhorada para mim. Não. E eu agradeço o João Pedro muito. O João, acho que ele usou aquela referência, acho que era o Romero Brito ali, que tinha uma referência nesse quadro. É, parece que é. Parece que sim. Bom, tem vários comentários represados aqui. Ó, Francisco Elisete dizendo, presidenta querida, mudou minha vida, te amo. É, o Beto dizendo, não, eu que vou ser o primeiro da Fundação Dilma, já peguei a senha. A Zilda aqui mandou um alô também. O pessoal está brigando para entrar para a Fundação Dilma. Suane está dizendo, queremos beijos, querida eterna. Eu e meu marido, Valdinho. Então, a Suane e Valdinho querem beijos. Leden dizendo... Beijos para eles. Dilma poderia fazer um comentário sobre pacto de governabilidade relacionando com o golpe. Parabéns por fazer a diferença. Valéria Moll, Samuel Urban, Pepe, falemos do Sudeste Asiático. Timor, sou pesquisador do Timor. Graças à cooperação brasileira lá, durante os governos Lula e Dilma. Ah, eu gostaria de... Acho que a gente não vai ter tempo de falar. É, mas vamos cantar. É muito próximo também. Tereza dizendo assim, grande live, obrigado a Tuxa, equipe, forte abraço, Dilma, Pepe. Como sensibilizar os mais humildes que se deixam dominar por fake news? Esdras, parabéns pela defesa que você sempre... Ah, aqui é para mim, viu, Dilma? Parabéns pela defesa que sempre fez da presidenta Dilma. Nunca vi ninguém fazer algum ataque a ele sem ouvir uma resposta imediata. Falou mal da Dilma aqui, já leva, já é expulso. É uma coisa assim. A Ângela fala assim, boa tarde, queridos, excelente programa, mil beijos para a Dilma, exemplo para as mulheres. E a Márcia Orso dizendo que está adorando vê-los juntos. Bom, chegaram vários assinantes também, vou agradecer aqui. Wilson, Eduardo, Reginaldo e Andréas. Dilma, na hora que deu aquele negócio no computador, você estava prestes a falar sobre como a guerra comercial Estados Unidos-China teve influência no golpe de 2016. Então, vamos retomar esse ponto. Eu queria falar sobre a guerra entre os Estados Unidos e a China. Acho que essa guerra é uma disputa que sempre ocorre quando você tem poderes hegemônicos, dois poderes, um que é o poder vigente e o outro que é o poder que está crescendo, disputam a hegemonia num sistema internacional. Esse tem suas diferenças do que aconteceu quando
A Grã-Bretanha foi disputava com a Alemanha e, inclusive, deu a Segunda Guerra Mundial, mas eu acho que uma característica dele muito clara é que ele não é uma guerra, não se trata de uma guerra comercial. Se trata de uma guerra por supremacia. E por supremacia, há questões envolvidas que é uma hipótese por parte dos Estados Unidos que eles acham e acreditam que ainda podem deter a ascensão da China. Eu acho que a grande equívoco de avaliação americana é essa suposição que eles possam deter o crescimento da presença chinesa na sua hegemonia, não precisa de disputar, mas na sua clara hegemonia por estar sendo, nos últimos anos, a dinâmica do crescimento internacional e por ter uma política de soft power, de poder suave, muito mais efetiva e muito mais responsável do que qualquer coisa que os Estados Unidos tenham feito. Bom, como não é uma guerra comercial, é uma guerra também de contenção tecnológica, a tentativa fundamental para mim hoje é romper as cadeias de suprimento. Mas não é só, eu estava falando em semicondutores, não é só sobre semicondutores, porque semicondutor é uma tecnologia absolutamente já difundida, em que a China tem toda a capacidade de criar várias foundries lá dentro da China, fazer design e produzir. Não é só isso. Isso também, mas eu acho que é, sobretudo, o acesso a conhecimento. Porque, mesmo considerando que tecnologicamente e em termos de inovação a China é muito mais dinâmica, não há a menor dúvida a respeito do fato de que a capacidade de produção científica, não estou falando em tecnológica, a capacidade de produção científica americana, ela é hoje ainda a dominante. E é isto que os Estados Unidos pretendem, porque no reino digital, até a ciência é compartilhada. E não só ocorre nos Estados Unidos isso, mas ocorre também na França e na Alemanha e no Reino Unido. Daí porque eles hoje tentam controle de visto de estudante, a relação com pesquisadores dentro dos Estados Unidos e fazem uma política de contenção nesse nível. Esse nível é extremamente relevante. Não é possível a gente supor que os Estados Unidos, como dizia naquela época, lá por 60, 70, é um tigre de papel. Não é um tigre de papel. Este, porque quem criou essa história do tigre de papel foi justamente o mal, né, presidente Dilma? O Mao Tse-Tung para montar toda a sua estratégia, a estratégia militar em relação à sua libertação, a libertação da China em 1949. Mas os Estados Unidos não se caracteriza como tigre de papel por esta razão. Ele detém ainda uma das coisas mais importantes e relevantes para o médio prazo, e, aliás, o longo prazo. Mas existem forças muito, muito grandes nos Estados Unidos que impedem que o uso disso se dê de forma articulada. Então, há uma diferença entre os Estados Unidos e a China, porque a China planeja. A China é uma economia de mercado com planejamento e com um papel relevante, que outro dia eu vi um especialista em China falando sobre o papel do Partido Comunista Chinês, que é um partido, mais um partido da civilização chinesa do que qualquer outra coisa, e da importância dele na articulação interna do governo chinês, lembrando
as relações complexas e meritocráticas que desde o império, os vários impérios chineses, as várias dinastias, dominou o setor público. O setor público na China é meritocrático. Aliás, eu li um artigo da Foreign Affairs que dizia o seguinte, que o Obama não conseguia ser presidente na China porque ele não tinha ele não tinha nunca administrado uma grande cidade ou uma grande empresa, e nenhum dos grandes líderes chineses deixou de passar por processos de formação bastante complexos. Mas voltando ao assunto, então eu acredito que o que é que enfraquece os Estados Unidos? Os Estados Unidos hoje têm, é o polo, é o centro da financiarização. Como ele é o centro da financiarização, ele está submetido a uma lógica de curtíssimo prazo. O lucro tem de ser trimestral. Eles têm de valorizar as ações e essas ações rendem dividendos que serão distribuídos para os acionistas ou para a autoadministração. E as finanças dominam tudo, tudo. Elas exigem um padrão de rentabilidade que é incompatível com o médio prazo, que é incompatível com o planejamento de longo prazo. É o que eles chamam de capitalismo trimestral pela lógica do acionista exclusivamente. Então, o que, que acontece? Acontece que a China, ela se propõe ao desenvolvimento compartilhado, como é o que eles dizem, mas, ao mesmo tempo, ela tem metas claras em relação a fazer o catch-up. O que é o catch-up? É chegar a ter acesso não só à melhor tecnologia possível, mas a maior inovação, até porque eu tenho 2 milhões, aliás, 1.470.000 bilhões de habitantes, e tenho dados e posso usá-los, mas eu acho que tem uma característica da China, que é a capacidade, por exemplo, do Made in China em 2025, uma meta para 2030, e uma visão. Quando a gente fala do China 2025, nós estamos falando, como você disse, de 10 setores em que eles vão buscar o domínio tecnológico, mas eles terão necessariamente de ter uma política que levou-os a ter mais de 300 mil estudantes nos Estados Unidos. E se você computar os demais, eu sei, porque quando nós fizemos Ciência Sem Fronteira, nós chegamos em 2, 3 anos a 100 mil e achavam aqui no Brasil um absurdo. A China faz 100 mil em um semestre, num determinado país. Naquela época, isso era 2012 para 13. Então, esse processo é um processo que está em andamento. O que, que os Estados Unidos estão querendo fazer é bloqueá-lo. O Obama já tinha feito isso com a TPP, porque ao invés da guerra comercial do Trump, o Obama fez a parceria tecnológica Trans-Pacífica, que era para tentar construir na Ásia, justamente na Ásia, uma alternativa ao poder tecnológico que a China já naquele momento demonstrava. O Trump, a primeira medida que tomou foi, e é uma das coisas que eu nunca entendi, foi interromper a parceria, deixando a Coreia do Sul, deixando toda aquela região, Indonésia, Malásia, Taiwan, Japão, tranquilos para entrar nessa parceria de cooperação tecnológica, que está na ASEAN, que está naquela parceria de Xangai. E acredito que uma das grandes manifestações da capacidade de planejamento chinesa, que se contrapõe à visão de curto prazo americana, é a seguinte: a visão de curto prazo americana é eminentemente financeira.
A visão de longo prazo chinesa é eminentemente produtiva e infraestrutural, e de ciência e tecnologia. Então, eles estruturam a Belt and Road Initiative nesse quadro complexo, sabendo da força que eles têm, que os Estados Unidos têm, nas áreas de pesquisa, tanto de inteligência artificial, como de computador quântico, como na aeroespacial e de satélite, na biotecnologia. Eles não têm competição com a China na área de tecnologia, uma coisa muito interessante. Por exemplo, a China dá de 400-0 nos Estados Unidos na área de trem-bala, ou trem de alta velocidade. Sim, sim. É, dá de 100-0. Na área de baterias elétricas, que é uma área estratégica por causa do carro elétrico, ela também dá de 100-0. Na tecnologia de energias renováveis, como a eólica, ela também dá. Mas tem locais na área de inteligência artificial que ela não dá. Na área de computador quântico, não dá. Então, nós temos de olhar esse processo como um processo em curso. A China supunha que essa oportunidade estratégica, enquanto o tigre ficava de papel, tá, ia durar até 2049, mas não durou. Não durou. Por quê? Eu acho uma das coisas mais brilhantes, eu não sei se foi o Deng Xiaoping que aconselhou isso, ou foi o Jiang Zemin, que era: nós nunca cantaremos vitória. Sintetizando. Foi o Deng, presidente. O Deng, né? O Deng, nós nunca cantaremos vitória. No começo dos anos 80. Nós baixaremos sempre o perfil. Nós nunca podemos aparecer como o que nós estamos, mais fortes do que. Claro. Uhum. Nós não nos interessa isso. Então, esse processo é um processo de lucidez, de imensa lucidez, porque, de fato, eles não estão lidando com um outro sistema que, apesar de toda a barbaridade que fez e que faz, ele ainda tem uma força bastante grande. Uhum. O que eu acho que é a grande diferença também dos Estados Unidos com a China? A China, nos últimos 30 anos, conseguiu algo que é todo mundo que algum dia exerceu qualquer cargo de governo sabe, que tirar 700 milhões de pessoas da pobreza é algo inimaginável do ponto de vista da execução. E eles conseguiram isso. Eles têm conseguido reduzir a desigualdade, apesar de tal a sua riqueza estar aumentando. Porque a desigualdade, às vezes, ela aumenta quando a riqueza aumenta. No caso da China, a China tem conseguido reduções. Eles tinham o objetivo de, até 2020, que é esse ano, acabar com a pobreza extrema. Talvez não consigam. Agora, o que acontece nos Estados Unidos? Acontece nos Estados Unidos, depois de 1980, com o governo Reagan, um aumento vertiginoso da desigualdade. Esse aumento vertiginoso da desigualdade é fruto desta fase neoliberal de financiarização, de desmantelamento de toda a regulação, e coloca uma questão: nenhum poder chegou ao ápice, ou se manteve no ápice, ou apresentou-se como aquele que devia hegemonizar o mundo, sem mostrar que tinha, do ponto de vista da civilização, ganhos para a população de todo mundo. O que é que os Estados Unidos mostram? Os Estados Unidos mostram intervenção militar, extrema desigualdade. A China não. A China mostra recuperação da pobreza e cooperação compartilhada.
podem falar o que quiserem da iniciativa da Rota da Seda, né? A Belt and Road. Podem falar o que quiserem, é uma das mais brilhantes, porque não só vai ser uma fonte de integração de infraestrutura, porto, rodovia, enfim, estratégico, mas também um espaço de compartilhamento de ideias. A visão de compartilhamento, eu acho que é a grande diferença hoje da proposta chinesa para o consenso de Washington. Essa é a diferença. Nós queremos uma economia compartilhada, pacífica e de cooperação. Nós não queremos guerra. Não pretendemos fazer intervenção. E é interessante porque não é típico, né? Até o que aconteceu naquela época lá, que eles iam dominar o mundo e não dominaram. O tal do eunuco, né? Exatamente. Zhang He, que... Esse é o meu grande ídolo, é o pré-Colombo. O pré-Colombo. É fantástico. Ele tinha uma tropa, aliás, ele tinha um navio, para você ter uma ideia, meu querido Atush, tinha 140 metros de comprimento. Você imaginou um navio de 140 metros de comprimento em 1412? Exatamente. Você olha para o tamanho de uma caravela, coitadinha da caravela. Ô, Dilma, manda um beijinho para o João Willis, que ele está nos vendo aqui. Porque a gente João Willis está nos vendo? Oi, João Willis. Meu querido. Olha só. Queria mandar para você um grande abraço. Aquele abraço assim que começa, não termina. Ô, Jean, me manda uma DM no Twitter que eu vou organizar um debate desse padrão com você também. Dilma, enquanto você falava, Pepe, só queria mostrar dois tweets aqui do Hu Jixin, que é o editor do Global Times, um jornalista muito assertivo. Gosto muito, eu leio ele todo dia. Exatamente, porque o Trump estava sugerindo que a população, que a polícia de Minneapolis lá atirasse contra os protestos, e ele falou o seguinte, olha, apenas três dias depois da confusão lá em Minnesota, o Trump ameaçou atirar, etc e tal, né? E aí ele fala, nós condenamos essas ameaças. Por favor, proteja a população de Minnesota, assim como você simpatiza com os bandidos de Hong Kong. E ele também fez um outro tweet, esse jornalista chinês. Ele é porreto. Bem irônico, né? Não. Sabe o que é legal? Ele é o único na imprensa chinesa inteira que ele tem liberdade absoluta de falar o que ele quiser, porque ele está legitimado. Por exemplo, você não vai ver isso num editorial da Xinhua ou no People's Daily. O Global Times, ele é uma espécie de bulldog da imprensa chinesa, onde o editor-chefe, olha que história sensacional, você sabe que ele era um dos líderes de Tiananmen? Muito pouca gente sabe disso. O editor-chefe do Global Times, ele era um dos líderes de Tiananmen, depois eles conversaram, chegaram a um acordo e quando ele virou jornalista, deram total liberdade a ponto que ele subiu na carreira e hoje ele é editor do jornal da mídia chinesa mais lido no mundo inteiro, porque é o que vai direto ao ponto e não tem meias palavras, não é o Ministério das Relações Exteriores. Quando ele publica um tweet, é como esses, é batendo. É muito interessante a história dele. Antes do próximo bloco, Dilma e Pepe, só pegando os comentários que estão pendentes aqui. São vários. Valdinês Bispo. Dilma, amo quando você fala querido. Lembro do Lula. Sou de Zurique, mas sou de Candeias. Estou em Zurique, mas sou de Candeias. Pedindo um beijo para a cidade de Candeias, na Bahia. Tá? Mais beijinho, tá, Dilma? Cadu dizendo o seguinte. Enquanto isso, no Planalto, o Bozo acredita que basta seguir o Trump, né, e tomar cloroquina para parecer sábio. Né? O Trump parou de tomar cloroquina. Que presidente, que saudade. Evandro dizendo... Pepe, fala o livro que você disse que iria mostrar. Pepe vai me mandar um e-mail, vou botar na comunidade. Qual deles? Porque tem dos judeus. É, From Yahweh to Zion. Peraí, eu vou mostrar a capa dele, porque ele está... Enquanto isso, eu estou lendo aqui. Eu mostro a capa dele, aí finalmente a gente resolve essa história. Léo, coloca um debate de Dilma com Rui Costa Pimenta. Esse ia bombar também, porque o Rui Costa Pimenta sempre defendeu a Dilma em todos os momentos. Fria Sanches.
Querida Dilma, em nome do Comitê pela Liberdade de Julian Assange em Londres, gostaríamos de agradecer seu apoio corajoso e energético via Tereza Campelo. Assange desnudou o imperialismo e o Deep State, merece liberdade. Daniela, Dilma e Pepe, falem sobre o fato do impeachment do Brasil e Coreia do Sul terem sido contemporâneos. Olha que interessante. Flávia, faço um debate entre Dilma e Felipe Neto. Olha que esse seria fantástico. Felipe Neto, você está convidado a fazer um debate com a Dilma agora que você reconheceu que foi. Não está dando para ver, não está dando. Tá bom, e está ao contrário. Tá bom. Agora, de Jafé a Zion. From Yafet a Zion. Ele é um escritor francês que chama Laurence Guyenot. Guyenot. Olha aqui, mais comentários. O Bruno dizendo, querida Dilma, o que a Petrobras poderia ter feito para se proteger da espionagem americana? Ô, Ney, Atush, que bom seria essa conversa quinzenal entre Dilma e Pepe. Cristiano mandando um alô. A Flávia lá dizendo, mãe, Dilma, te chamo infinito. Minha amada presidenta culta e linda, Paraíba contigo. José Carvalho, TV 247 realiza um trabalho de politização jamais visto em nosso país. Muito obrigado. A Cecília fala, gente, não sei para quem olhar. Dilma me desconcentra de emoção. Pepe me enche de conhecimentos. E a leveza do Atush me fascina. Obrigado, Cecília. Aqui, ó, o Benedito mandou um alô. Cecília é meio literária, né? Ela é literária, é poetisa. Literária. Tem também, chama Cecília, né? Tinha que ser assim. Márcia Orso já tinha lido dizendo que adorando ver vocês juntos. E agradecendo a Valéria Mó, Luciano, Márcio Matias, Mery Falcão. Vou aproveitar essa audiência aqui, recorde. Eu esqueci de falar sobre a questão da Crimeia, só rapidinho, é bem diferente. Duas horas de Crimeia, vamos lá. Sim, sim. Sabe o que é? Eu assisti a esse processo, não assisti assim, eu vi ocorrer, né, dentro das relações multilaterais que o Brasil tinha naquele momento. Eu acredito que a questão da guerra, da questão Crimeia é um grande equívoco dos Estados Unidos, um dos maiores equívocos dos últimos anos. Por quê? Porque, primeiro, eles sabiam que era impossível que a OTAN continuasse fazendo um cerco à Rússia do jeito que vinha fazendo. Sabiam disso. Se você até lesse Foreign Affairs, você via que os próprios analistas conservadores diziam que estava exagerado, porque era muito explícita o cerco à Rússia, feito pela OTAN. Aí você tem um avanço muito significativo sobre a Ucrânia. E a Ucrânia é vista pela Rússia, de uma certa forma, como uma parte da sua civilização, ou seja, como uma parte da cultura da grande mãe Rússia. Ela é vista assim, mas não foi por isso. Historicamente é, presidente. Não é, foi lá que nasceu o russo, por exemplo. Que Ivan Rus, exatamente. Nasceu lá. E, além disso, durante o período da União Soviética, se concentrou na Crimeia um dos maiores parques industriais, tecnológicos, militares da União Soviética, que ficou por conta de uma relação naquela época, dentro do espaço da União Soviética, por uma relação entre o Khrushchev e o... esqueci o nome do primeiro-ministro, do que dirigia a Ucrânia na época. Ele passou a Ucrânia para... Aliás, a Crimeia para a Ucrânia. Ele deu a Crimeia para a Ucrânia em 54. Claro. O que acontece? Acontece que quando o avanço chega aí, não resta a Rússia a não ser reagir e invade a Ucrânia. Qual é o preço? Isso por uma provocação sistemática da OTAN reconhecida por muita gente. Qual é o preço a pagar por isso? Um dos maiores preços foi pago pela Alemanha, que sabia que estava pagando o preço, que não estava com a menor intenção de romper suas relações comerciais com a Rússia do Putin
e que acabou rompendo esta relação comercial que vinha desde da política de Austro, do Austro, da relação específica durante mesmo a Guerra Fria estabelecida entre a Alemanha e a União Soviética. Bom, isso envolve o gás, isso envolve a compra maciça de equipamentos industriais da Alemanha, isso envolve também a relação com a Europa e a compra de produtos alimentícios, de tudo quanto é tipo de produto. Diante disso, tá, o Putin defende duas coisas. Ele defende uma política de substituição de importações, que será muito bem sucedida na área alimentar. A Rússia hoje está produzindo a maior parte dos bens de consumo oriundos, né, da industrialização de alimentos e também alimentos. Produziu uma parte de produtos industriais, mas a grande relação foi estabelecer um vínculo sólido com a China. A aliança, né, Rússia, China, Putin, Xi Jinping, é uma aliança que tem por base a visão de um interesse econômico entre os países, que envolve a Rota da Seda, mas, sobretudo, tem uma visão, eu acho, estratégica a respeito do que significa a hegemonia americana, como um elemento central no cerco aos dois países. Na demonização, inclusive, que se faz contra os países e seus líderes. Então, esse processo, eu acho que ele ensejou um equívoco estratégico dos Estados Unidos. Né? O Nixon, percebendo as contradições que tinha entre o Partido Comunista Chinês e o Partido Comunista Russo, explorou isso na diplomacia do ping-pong. Foi e estabeleceu laços com a China que transformaram, pelo menos neutralizaram a China como aliado da União Soviética. E isto foi definitivamente concluído agora, nos últimos 4, 6 anos, com a política feita. Já vinha sendo construído, mas eu acho que o momento central da estruturação dessa relação se dá como uma reação ao bloqueio. Que essa prática do bloqueio é uma prática que tem de ser mais denunciada, ela é absurda. Ela corresponde, ela é um resquício da Guerra Fria. Né? Ela é um resquício de uma visão de mundo em que uma parte do mundo não tinha relações íntimas com a outra parte, como é o caso da relação da União Soviética com os Estados Unidos, com a Europa e com o mundo em geral. Era uma relação de baixa intensidade, baixíssima intensidade. Hoje, você tem uma relação complexa entre esses países. É tão complexa que todo esse processo de invasão da Crimeia, de bloqueio da Rússia, tem por um objetivo o isolamento do Putin, certo? Certo. Daí, como é que o Putin volta a sentar na mesa? Na Síria. Na Síria, claro. Na Síria, a Rússia volta a sentar na mesa. E é interessante analisar o caso da Síria por conta do seguinte. Eu recebi uma vez um artigo do Lavrov, que é o ministro das Relações Exteriores, em 2003, logo... Foi em 2003. 13, não, talvez? Foi em 2011. Foi exato, quando começou. No início do meu governo, não do governo Lula. Quando começou a Síria, 2011. Isso, 2011. Em que ele dizia que era um equívoco absoluto não perceber que os alauítas eram a força pacificadora entre um conflito muito forte que haveria entre
os sunitas e os xiitas, os cristãos, naquele marco da Síria. Uhum. Interferir ali seria dramático para a região. E foi o que ocorreu. Claro. Né? Esse papel moderador dos alauítas não impediu o surgimento, aliás, foi barrado e não impediu o surgimento do ISIS, que é de origem sunita. Né? Não impediu. O wahhabita, o ISIS, na verdade, é uma derivação dos jihadis wahhabitas da Arábia Saudita. E os wahhabitas são de corte... ultra-radical, é o islã mais intolerante que existe. É o sunita exacerbado. E são de corte sunitas. Então, assim que a Arábia Saudita, né, sempre teve uma relação, diríamos assim, complicada com o ISIS, né? Sempre teve. Exatamente, porque eles nunca podem deixar claro que, na verdade, a matriz ideológica dos dois é igual. Porque alauíta é uma dissidência sunita. Sim, e wahhabita é uma... Um é xiita, né? Os alauítas. É uma dissidência. Os alauítas, eles são, digamos, primos. Dos xiitas. Exatamente. Eles fecham daquele lado e os wahhabitas fecham do outro lado. Como? Exatamente. Ah, bom, eu tive no meio dessa história, presidente Dilma, durante... Eu também. A senhora também, evidentemente. É. A senhora por dentro e eu por fora, justamente. E o que a gente discutia sempre na época, inclusive o que eu discutia com os iraquianos, e com os sírios e o pessoal do Hezbollah, justamente, era o erro estratégico dos americanos de apoiar uma seita cultista, jihad, apocalipsista, demente, como o ISIS, que, na verdade, foi criado pelos americanos. O Abu al-Zarqawi, ele foi preso naquele campo entre a fronteira do Kuwait com o sul do Iraque, depois da invasão de 2003. O ISIS surgiu dentro de um campo de concentração americano no sul do Iraque. Foi lá que os americanos promoveram a união dos wahhabis radicais jihadistas com remanescentes do exército do Saddam. Então tinha vários dos comandantes do ISIS. O pessoal do Al-Qaeda, né? Ou seja, aqueles mix que é pesadelo da CIA, na verdade, tornado realidade, né? É verdade. Então, o que eu queria dizer é o seguinte: a partir daí, você tem um quadro internacional que também é muito interessante. Por quê? Eu estava vendo outro dia, se você olhar o efeito dos Estados Unidos sobre o Oriente Médio, se você olhar o efeito dos Estados Unidos sobre a própria Europa, você vai ver que tem um quadro de devastação, de uma certa forma. Qual é o quadro de devastação no Oriente Médio? É não ter tido uma série de guerras cujo resultado é contrário aos Estados Unidos sistematicamente. Afeganistão, Sim. Iraque, a guerra na Síria... E na última, no último episódio, né, que é o episódio aquele do que vai acontecer na Síria daqui para frente, você vê que eles abandonam, o Trump simplesmente abandona seus aliados, até então aliados, e permite uma certa rota de fuga, né, que já estava sendo bancada por eles, para ir para o ISIS, para todos os rebeldes do ISIS. Sem dúvida, eles transportaram rebeldes do ISIS da Síria. No canal aquele. Até para o Afeganistão. Um corredor. Um corredorzinho. Sim. Bom, mas é isso. Eu estava falando o que eu queria falar sobre a Crimeia, que é um erro de avaliação que levou. Mas tem uma
complementando o que a senhora estava falando, presidente Dilma, eu não sei se o Putin, pessoalmente, conversando com a senhora, ou se o Lavrov, ou se os diplomatas russos, lhe deram a versão interna de por que a Rússia interferiu na Crimeia. Não é que a Rússia invadiu a Crimeia, veja bem, eles tinham um acordo com a Ucrânia de que eles podiam ter 20 mil soldados russos na Crimeia. Sim, eles estavam na Crimeia. Exatamente. O que eles disseram para mim e para todos os presentes, sim, é que, os que estavam presentes naquele momento, é que eles tinham, por acordo há muitos anos, eles tinham instalado na Crimeia uma parte importante de um destacamento do exército russo. E que esse exército se defendeu. É isso. Sim, exatamente. Corretíssimo. Agora, mas a senhora sabe a razão principal? É porque a inteligência russa, depois do Maidan, do golpe em Kiev, está já catalogado e instalado, eles tiveram um intervalo de tempo de mais ou menos 72 horas para ver o que vai acontecer na sequência. E eles perceberam imediatamente que os ucranianos iam mandar um comando para Sebastopol, apoiado pela OTAN, para tomar a base de Sebastopol, que é a base russa do Mar Negro. E aí eles interviram antes. Essa foi a razão principal. Isso a gente soube de think tanks russos. Eu não sei se os diplomatas passaram... Não, para mim não falaram isso. Para a senhora ter uma ideia de como... Essa é uma versão tão sensível que eles preferiam nem divulgar... Não, a única coisa que a gente sabia é que havia esse acordo que tinha... Em toda a Crimeia tinha instalado um corpo do exército russo. Exatamente. Dilma e Pepe, olha, muitos comentários aqui. Eu vou trazer a Cecília novamente, dizendo: estou triste de imaginar que depois de uma conversa de alto nível tenho que voltar para a realidade de notícias de um país desgovernado. Né? Então, obrigado a vocês pelo debate. Está dizendo aqui. A Júlia dizendo: volte, presidente Dilma, presidenta Dilma querida. A Roselise também. A Cecília mandando um alô lá de Caruaru. Leden pedindo para falar sobre governabilidade, mas acho que hoje está um pouquinho fora do tema, desculpa. Glauco Silva dizendo, live fantástica, quanto inteligência e informação junto à aula de geopolítica. Geisa dizendo, que lindo, Geisa, que lindo ver o sorriso da Dilma, representa para mim a essência do pensamento revolucionário, endurecer sem perder a ternura jamais. Sideli dizendo, presidenta Dilma, a senhora foi profetisa ao dizer que depois do golpe não ficaria pedra sobre pedra, saudades. Fábio, programa histórico, parabéns a todos. Falando em americanos, um grande abraço aqui do interior de São Paulo, de Americana. Então, saudações para Americana. Já fui americana, muito legal lá. Ana Kim, alguém imagina um debate deste nível de conhecimento histórico com o inominável? Pois é, o inominável, ele só fala, acabou, porra! Acabou, porra! Esse é o inominável, né? E a imprensa comendo o pão que o Bolsonaro amassou, meu Deus do céu. Valdinez, pai Lula, mãe Dilma, quando perdemos... Quanto perdemos, né? Precisa dar valor. O Jeff fala assim, Dilma, olha o nível dessa conversa, agora pensa, só pensa na reunião do Palácio do Planalto, surreal demais. Ô, Dilma, depois fala pra gente se em reunião do Palácio do Planalto, no seu tempo, tinha aquela quantidade de palavrões, de absurdidades, de coisas tão grotescas. Helena fala, aula magna em humanidades na pós-universidade 247. Beijos lindos. Roseli dizendo, Dilma sábia, use a reparação de 60 mil para a informação de todos, turbine suas redes. Emerson dando um alô. Um dia a gente precisa fazer uma live sobre aquela... A gente tinha que pegar um vídeo de uma reunião ministerial da Dilma, e aí pega assim, pega o ministro do meio ambiente do Bolsonaro, vamos passar a boiada! Aí a gente pega o meio ambiente da Dilma. Não, temos que defender o meio ambiente. Aí você pega lá o ministro da economia do Bolsonaro, precisamos botar uma bomba no bolso do servidor público. A gente pega o ministro da economia... Você sabe que você falou na ministra, né? Isso. Meio ambiente. A ministra do Meio Ambiente, ela foi crucial, a Isabela Teixeira. Ela foi crucial para fazer, para que a gente chegasse a conseguir o Acordo de Paris. E estava todo mundo assim, ainda muito receoso, vai sair o Acordo de Paris, tal. E a Isabela, ela teve um papel atuante de viabilizar, de discutir, porque o Brasil era o tipo do soft power. Nós conversávamos
com todos os países do mundo. E tínhamos conquistado um patamar, porque tínhamos combatido o deflorestamento da Amazônia, né? a queima na Amazônia, tínhamos combatido proposto e reduzido a emissão de gases de efeito estufa, então a gente tinha uma certa autoridade. Mas eu quero dizer o seguinte, dois líderes internacionais, depois de obtido o Acordo de Paris, me ligaram para cumprimentar o Brasil pela sua participação e agradecer a ação da Isabela Teixeira naquela construção do acordo. Então, é completamente diferente de passar a boiada. É não passar a boiada. Muito bom, Dilma. Eu só queria aproveitar antes de entrar... O Obama e o Hollande, os dois. Antes de entrar no bloco final, Dilma, eu só queria te pedir uma avaliação sua sobre a importância do apoio à mídia independente. Porque a senhora do tempo ali, quer dizer, em que essa mídia alternativa também contava com muito apoio para ficar de pé, né, movimento, opinião, esses jornais desse tipo. E hoje a gente tem mecanismos mais, até mais possibilidades, né, com financiamento coletivo, membros, assinaturas, etc. e tal. E a mídia hoje está sofrendo muito, porque a mídia não pode fazer cobertura do Palácio do Planalto, porque senão eles apanham dos fascistas. Inclusive, tem editorial. No seu tempo, tinha fotinha, todo mundo... Eu acho isso um circo de horrores. Um jornalista não poder estar ali na frente do Palácio do Planalto, que apanha. Ou é xingado, que também é uma forma de agressão. E o general Heleno, Dilma, ele falou assim, olha, não, a gente não vai impedir xingamento, a gente só vai impedir agressão. Xingar pode, bater não, é assim que está o Brasil. Então... É, vamos defender a imprensa que está do lado, né, das causas democráticas. Queria te pedir um apoio à nossa campanha de assinatura, Dilma, se a senhora puder fazer um pequeno apelo à nossa comunidade aqui. Eu faço um apelo, mas eu faço um apelo assim, bem apelo mesmo, sabe? É aquele pedido que tem razões muito fortes. Por quê? Porque nós estamos num momento no Brasil em que Eu vou te dizer, nem na época do movimento, né, nem na época do Pasquim, que foram muito importantes, nós tivemos tanta oportunidade, por conta da internet, de construir uma mídia alternativa, um espaço democrático, um espaço de discussão. O 247, o Brasil 247 tem sido esse espaço. É um espaço no qual nós podemos trocar ideias, é um espaço que nós podemos denunciar o que está acontecendo, que não sai na mídia. E vejam vocês, muitas vezes a mídia pede opinião de todos, menos dos progressistas desse país. Então, eu peço assim, encarecidamente que a gente contribua para o 247, que a gente dê uma contribuição, porque o 247 vai viver e vai depender de nós. Fora de todos aqueles que o apoiam, que o leem e que têm de divulgá-lo para os amigos, têm de divulgá-lo para os mais próximos, nós não temos uma forma de sobrevivência que seja tão democrática e tão fundamental. Então, é isso que eu peço para vocês. Contribuam com o 247, assinem, participem, entrem nas lives, digam o que pensam e, sobretudo, critiquem a gente. Digam o que vocês acharam, o que vocês não acharam, o que a gente pode melhorar. Enfim, tenham uma participação ativa e cidadã. Obrigado, Dilma, muito obrigado. Nós precisamos de levar esse 247 ainda mais longe do que ele já foi. Obrigado. Eu vou pedir para o Pepe fazer um comentário sobre isso também, porque o Pepe sabe como é que é pesado o jogo dessas empresas de tecnologia, de controle de algoritmos, né? São coisas que a gente enfrenta. E vou falar um caso concreto aqui. Toda vez que alguém botava a palavra Bolsonaro numa busca, a gente aparecia em primeiro ou segundo lugar. De repente, misteriosamente, não estamos mais aparecendo. Então, eu peço não só que apoiem, tal, que compartilhem, mas que compartilhem os links do site Brasil 247 entre os seus amigos, para que a gente tenha cada vez mais leitor direto, pessoas inscritas no canal,
né, pessoas que vão lá, que colocam o site entre os favoritos, para a gente poder, na verdade, lutar contra as fake news. Pepe, faz um comentário sobre essa questão do financiamento dos meios de comunicação e eu vou entrar num bloco final com vocês. Tá, e depois eu tenho uma pergunta direta para a presidente Dilma. Desculpa, então já faz a pergunta direto, já faz a pergunta. Tá. Bom, tudo que a presidente Dilma falou a respeito, eu não só endosso, como dou um dado extra. O jogo internacional nas mídias sociais e entre os websites progressistas, especialmente, está cada vez mais pesado, porque está sendo montado um sistema coordenado de censura a websites e contas progressistas. Isso não é só no Brasil. Isso vale para a Europa, isso vale para os Estados Unidos especialmente. A Rússia não entra porque a Rússia tem os seus próprios sistemas. Eles têm, por exemplo, a VK. E na China, evidentemente, eles têm o Weibo e o sistema chinês. Mas no Ocidente, eu conheço vários casos, especialmente de websites progressistas americanos ou que têm uma narrativa que vai completamente contra o que está estabelecido pela aliança de Silicon Valley com o Deep State, especialmente. Não se esqueçam, não se esqueçam nunca. Google e Facebook são parte do Deep State. Não se esqueçam nunca disso. Não se esqueçam que Bill Gates, desde o começo, Microsoft, também é parte do Deep State. Vamos lembrar que o CEO do Google dirigiu a campanha do Obama. Exatamente. E agora o Eric Schmidt, que era o CEO da Google, o presidente Dilma, ele está diretamente assessorando, sabe quem? Mario Cuomo. Mario Cuomo em Nova York para recuperação de Nova York. É completamente louco. Eles botaram o Bloomberg, o Eric Schmidt da Google, chamados pelo Mario Cuomo para recuperar a economia de Nova York daqui para frente. Ou seja, isso não tem nada a ver com os cidadãos de Nova York. Tem a ver com os bilionários que podem cada vez ter mais lucro com o dinheiro que roda, especialmente em Wall Street. Não em Nova York, em Wall Street. Eles não estão preocupados com o sul de Manhattan, eles não estão preocupados com Harlem, por exemplo. Então, isso é um perigo enorme. Por exemplo, se você se você faz parte de, digamos, centrais de pensamento progressista que tentam contar a verdadeira história de Venezuela, Cuba, Síria, Hezbollah, Rússia, China, Irã, Iraque, Coreia do Norte, etc., você está em perigo mortal de ser eliminado não só de YouTube, como Facebook, Instagram, e agora com censura de Twitter também, porque a Twitter está fazendo um jogo duplo entre o Deep State e a administração Trump. No momento, eles são mais Deep State do que Trump, mas eles podem mudar dependendo dos seus interesses comerciais, se forem, como é que chama, bem representados daqui para frente. Então, isso é um perigo enorme, porque os gigantes de Silicon Valley, eles controlam todo esse arcabouço, essa matrix internacional de comunicação de redes sociais. Eles podem fazer o que eles querem com a nossa informação, com os nossos dados pessoais e nos ejetar do sistema se lhes convier também. Então, no caso de uma organização, eu estou sempre citando alguns dos meus ídolos do passado, como o Foucault e o Deleuze. A gente tem que pensar em termos do Foucault e Deleuze, em termos de vigilância e em termos de táticas, como o Deleuze tinha de driblar tudo isso, que é fazer trails do Ho Chi Minh, como durante a guerra do Vietnã, digitais, e de organização política também para driblar tudo isso. Ou seja, é montar canais alternativos, é usar plataformas diversas das grandes plataformas. Mas, por exemplo, no caso do YouTube, como você vai driblar o YouTube, né, Leonardo? Você que está ultra por dentro dessa história. Você é um produto do YouTube. O 247 é um produto do YouTube. Como você vai driblar daqui para frente uma censura de conteúdo do YouTube que é cada vez mais clara? E isso, imagina, até eu de fora, eu fui comparar os números das entrevistas de vocês, alguns
Nós jamais dois fomos... meses atrás com os atuais, e eles foram, eles caíram pela metade. A gente jamais foi estruturado no YouTube. O que eu posso falar sobre o YouTube é que, enfim, existe uma concorrência gigantesca, está todo mundo no mundo das lives, então você tem muito mais competição hoje por essa atenção. O que pode haver, na verdade, é menos exposição na busca. E eu acho que aí é que se dá o... Menos exposição na busca, que é o que eles fazem com os websites. Por exemplo, eu te contei a história da Sputnik, que foi completamente jogada para fora da busca do Google. Claro, mas tem um ponto. Eu queria só pedir a sua pergunta, Pepe, porque eu acho que... Você entra, procura e não acha isso? Não, você... Exatamente isso. Presidente Dilma, um exemplo. Se você está procurando uma matéria da Sputnik e você usa o motor de busca da Google, ela não vai aparecer. Você tem que entrar no site da Sputnik para achar a matéria que você está procurando. Isso é você alijar um site do motor de busca. É, e aí você só conta com a sua audiência direta e fica... É o que eu falava sobre a questão do site quando se coloca a palavra Bolsonaro. Na verdade, quando alguém busca Bolsonaro, a nossa relevância diminuiu, mas a gente vai voltar porque realmente a comunidade é muito engajada. E essas mudanças também vão, voltam, isso aí também não é permanente. O que eu posso dizer é que, assim, objetivamente, a gente tem uma relação boa com essas plataformas, predominantemente, mas a gente percebe, às vezes, que alguns discursos, né, eles são contidos. Por exemplo, a defesa da democracia no Brasil, durante um bom período, ela foi colocada de lado e, vamos dizer assim, a defesa do golpe de Estado, ela era potencializada. Como é que isso acontece? Será que é natural? Será que são só as pessoas procurando? A meu ver, assim, essas plataformas não são neutras, né? Mas não, queria... porque são algoritmos manipulados o tempo todo, Leonardo. Exatamente. Mas aí é um outro papo que a gente pode aprofundar longamente. Nossa! E eu queria pedir para você fazer a sua pergunta para a Dilma, porque eu também quero apresentar uma pergunta, que é o seguinte... Como o Brasil deve agir no contexto dessa guerra Estados Unidos-China? Qual é o lugar do Brasil no mundo? Mas peço para você fazer a sua. Ótimo, porque eu acho que a sua pergunta complementa a minha. A minha, ela é bastante específica, porque a presidente Dilma, ela foi uma espectadora, a senhora foi uma espectadora privilegiada de estar na mesma mesa com Putin e Xi. Então, o que eu gostaria de saber é o que nunca vai ser publicado em lugar nenhum ou que é discutido apenas entre alguns diplomatas. Por exemplo, nas duas reuniões dos BRICS, em Fortaleza em 2014 e em Ufa, na Rússia, em 2015, a senhora estava na mesa com Putin e Xi, nessas duas cúpulas dos BRICS. O que seria muito legal seria se a senhora pudesse fazer uma viagem retrospectiva na memória cinematográfica e nos contar o que é discutido entre líderes de grandes potências emergentes na mesa, mas que escapa do que os Sherpas, como a Isabel, por exemplo, trabalhou antes, o que os diplomatas trabalharam antes, o que os ministros trabalharam antes. Aí chega na mesa, estão vocês cinco. E, no caso, a senhora Putin e Xi. O que vocês conversam de substância entre vocês na mesa? A pergunta do Leonardo é... Leonardo? Bom, eu vou responder a sua, porque eu queria saber qual era do Leonardo... sobre esse assunto. Eu fiz o corte só para vocês dois. A minha pergunta era sobre o lugar do Brasil no mundo diante desse conflito dos Estados Unidos e China. Eu falo sobre as duas coisas. Sim, as perguntas se interligam. Eu acredito que, inequivocamente, pelo menos durante o nosso governo, nós tivemos ao lado dos BRICS. Nós acreditávamos que era fundamental para o Brasil ter uma política multilateral e defender essa política multilateral. Significava que a gente definiu como prioritária a relação com a América Latina, porque a América Latina são 680 milhões de pessoas com as quais nós temos compartilhando a vizinhança, a cultura
e uma proximidade que é fundamental que a gente construa inteiramente, porque ao longo de todas as décadas passadas e da nossa história, houve um interesse, por exemplo, de contrapor o Brasil à Argentina. Tanto é assim que não é por acaso que toda a nossa estrutura ferroviária é diferente. O Brasil tem uma, a Argentina tem outra. A nossa rede energética é diferente. A Argentina tem uma, nós temos outra. E que a nossa relação de cooperação econômica, social, política e cultural era fundamental. Daí porque organizamos a CELAC, que era de todos os países, exceto o Canadá e os Estados Unidos, todos os países, o CELAC era dos latino-americanos, organizamos a UNASUL, que era só do continente sul, e o Mercosul nós desenvolvemos. Ao mesmo tempo, nós definimos que era fundamental a relação com a África, porque a África, nós somos o segundo maior país africano do mundo. Depois da Nigéria, vemos nós. Então, ter esta relação com os países africanos é reconhecer a nossa herança e reconhecer a importância cultural, econômica e social da África para conosco. Então, era a prioridade, não tinha ordem de prioridade, porque nós estávamos defendendo o multilateralismo. E aí entram os BRICS. Uhum. Naquele momento inicial, né, quando os BRICS foram formados, os BRICS não tinha a África do Sul. Depois a África do Sul entrou e virou BRICS. Mas o BRICS reconhece algo muito importante. Nós somos, que era uma coisa que sempre preocupou também a China, e sobretudo a China, viu? Que era o seguinte, os países em desenvolvimento representam mais de 50% do PIB e têm uma representação desigual nos fóruns internacionais. E há um controle que não é o controle sobre, por exemplo, recursos financeiros, sobre políticas de combate e de cooperação diante de crise, que não privilegiavam os países em desenvolvimento. Então, os BRICS construíram um espaço de discussão econômica. Evitava-se as discussões políticas, porque, quando ele ficou maior, poderia haver divergências que levariam à não formulação de um consenso, que naquele momento nós gostaríamos que fosse econômico. E duas coisas foram muito importantes, o Banco dos BRICS e algo que aparece menos, que chama-se Acordo Contingente de Reservas. O Acordo Contingente de Reservas é uma variante do Fundo Monetário Internacional intra-BRICS. Nele, nós temos uma contribuição de em torno de 100 bilhões de dólares, uhum, para dar suporte ao enfrentamento de crises financeiras, uhum, ou de qualquer tipo de crise internacional. Então, os BRICS tinham esse aspecto. E quando mais os BRICS já estavam bastante em andamento, quando a China lança o Banco Asiático de Infraestrutura e Investimento, uhum, e os países BRICS são chamados a participar. Né? De uma certa forma, a gente, naquele momento, era considerado também fundador do Banco Asiático. Então, nós tivemos uma visão de que, multilateralmente para o Brasil, era fundamental a cooperação com os BRICS e estreitamento de relações bilaterais entre Brasil-Rússia, Brasil-China, Brasil-Índia e Brasil-África do Sul. Uhum. Além disso, nós definimos como sendo importante a relação, obviamente, com países europeus e com os Estados Unidos e o Japão. Agora, esta visão multilateral implicava numa visão de que o Brasil teria
de ter uma postura multilateral. O Brasil tinha de enfatizar a sua região. Sem dar força à sua região, nós não teríamos a dimensão que o Brasil tinha responsabilidade de ter e não teríamos responsabilidade diante do povo latino-americano. Então, voltar e olhar para a América Latina, eu acho que junto com a questão dos BRICS e da África foi a tríade mais importante. Não que a gente tenha desprezado a relação com o Oriente Médio, com o Sudeste da Ásia e com os outros países, Austrália, etc. Mas o eixo, a tríade principal foi essa. Eu acredito que a relação nossa com a China foi uma relação muito importante. Nós reconhecemos a China logo no início do governo Lula como uma economia de mercado. Quando nós voltamos, porque o Brasil não tinha uma relação de investimento com a China. A prioridade até então tinha sido com o Japão, interessante. O Japão que era um elemento crucial na relação de investimento. No meio do governo Lula, na área de energia, que era a área que eu era ministra, nós definimos o primeiro grande projeto de investimento comum, que foi ele é pouco lembrado, mas ele é muito importante e relevante. Foi um gasoduto de 1.000 quilômetros entre São Paulo e o Ceará, feito em parceria entre o governo brasileiro e o governo chinês, com a presença de empresas chinesas e empresas brasileiras, mas, sobretudo, foi construído com investimento e participação chinesa, junto com a Petrobras. Ele foi um investimento bastante importante porque ele abria esse espaço que hoje é bastante relevante. A China tornou-se o principal parceiro de investimento e comercial do Brasil. Então, eu acredito que hoje nós teríamos de ter uma política muito clara, multilateral, e uma política muito clara de alianças. Entre essas alianças, eu acredito que uma das alianças estratégicas é com os países BRICS, inequivocamente, além dos países latino-americanos. E esta posição em relação à África. A nossa relação com a África é uma relação que tem a ver com as nossas raízes, que tem a ver com o fato de que há países lá na África de língua portuguesa que são muito próximos de nós também culturalmente, mas não são só esses. Eu acho que o conjunto da África é algo que nós não podemos abrir mão de ter essa relação. O que eu acho fantástico é que, no segundo dia, eu acho, do Ministério lá, do Temer, de Relações Exteriores, a primeira coisa que eles fizeram foi cortar as embaixadas nos países africanos, porque isso era gastar dinheiro. A segunda coisa foi desprezar a relação com a Argentina e com o Mercosul. A terceira coisa foi nem olhar para o resto dos países latino-americanos. A quarta foi não saber quem é que compõe os BRICS. Na época, o ministro das Relações Exteriores, surpreendentemente o senador José Serra, desconhecia quem é que compunha os países BRICS. Inacreditável. Então, esse fato mostra bastante claramente o que é que está em jogo hoje. Por que é absurda essas falas do Weintraub? Não é absurdo, é burra, é imbecil. Infelizmente, eu tenho de usar essas duas palavras que eu odeio usar. Por quê? Porque ela mostra, ela é contra. Por que ela é isto? Porque ele é contra os seus interesses, ele é contra o Brasil. Não é só que ela ataca de forma diplomática, baixo nível, os outros países, que usa e abusa das historinhas e se submete ao presidente americano Trump, mas é porque isso é contra o Brasil,
é contra, é um golpe contra o Brasil fazer isso. Diminuir a nossa capacidade de relação, de confiança com esses países e essas lideranças. E aí eu quero te dizer o seguinte, até em vários momentos, a gente ficava esperando a reunião e todo mundo conversava sobre tudo. Você conversa sobre tudo, com o que é o mais momentoso naquele momento, né? Por exemplo, se conversa sobre o fato dos Estados Unidos ter grampeado a Petrobras e eu, uhum. né, o meu gabinete, ao mesmo tempo que estava grampeando o gabinete da ministra Angela Merkel. Né? E alguém falou, mas isso é o que mais ocorre no mundo desde o Império Romano. Eu falei, não, pode ser desde a época dos gregos. Eu tenho a impressão que Esparta espionava Atenas e dispersa. O problema é que você não pode permitir que seja tão explícito. Uhum. Não é aceitável que seja política de Estado explícita. Se acontece, se a Esparta, né, espionava Atenas na Guerra do Peloponeso, é uma coisa. Outra coisa diferente é grampearem o escritório da Merkel e grampearem a Petrobras e o meu gabinete. Uhum. E está escrito no papel que eles fizeram. Uhum. E eles não desmentem. Não, não desmentiram para mim. Eles disseram... Eles nunca negaram. A NSA grampeou a gente. Nunca negaram. Claro. Ninguém claro. Nunca disse. Desculpa, presidente, mas foi um equívoco. Não ouvi isso. Mas voltando a essa questão. Então, o que se conversa muito é sobre o que acontece, o que acontecia naquele momento. Por que que aconteceu tal fato? Né? Então, há de fato uma confiança para se poder conversar. É óbvio que não acredito que hoje se converse. Por exemplo, eu vou falar isso não só a respeito dos BRICS, eu vou falar em relação à Merkel. Eu conversava com a Merkel abertamente. Né? Tínhamos uma relação, como tive com o presidente Putin, uma relação bastante próxima pessoalmente. Então, eu conversava tranquilamente com a chanceler. E isso é algo que você não obriga ninguém a fazer. Isso se conquista, como se conquista nas relações pessoais que todas as pessoas desenvolvem ao longo da vida. Ótimo. Obrigado, presidente. Ótimo. Obrigado. Posso só rodar, porque tem comentários aqui aos montes, para a gente não deixar o pessoal também desamparado, porque são mensagens maravilhosas. Pedro Cândido, na área especial, os acordos já eram desde 88. Como a presidente Dilma vê a posição da diplomacia brasileira, o futuro talvez tema para próximas lives, porque hoje não vai dar tempo. Jorge nos dizendo, querida presidente Pepe, falem sobre o que é a nova ordem mundial. Ferdi Allen, que falta de uma liderança competente como a senhora. Francisco Santos, te amo, Dilma. Vicente Joglas, somos sentidos. Não entendi aqui, mas acho que, enfim, é uma homenagem que está prestando. Marlova está dizendo... Live maravilhosa, meu filho disse, ouvir a Dilma da paz, um abração para a nossa Dilmãe aqui do Bonfim, Porto Alegre, Pepe, fantástico. João Lúcio está dizendo, fortaleçam 247, sejam membros, enfim, agradeço, Lourenço mandando um alô, Carlos Santos, Dilma, receba carinho e respeito, saudades de um governo sério voltado ao povo brasileiro. João Fernandes, Pepe, você pode indicar outros motores de busca, aí pode ser para um papo posterior também, o Ferdinando... E Dilma, você faz, que falta você faz, Dilma? Vicente dizendo que a melhor mídia que existe hoje é o 247. Lúcio dizendo, força, Dilma, nossa eterna presidente, avante 247, Pepe fantástico. Deise está dizendo, olha, presidente, minha família lhe ama, grande abraço. Carmen dizendo, minha presidenta, tenho-lhe amor, admiração e gratidão, mas também inveja por não ter mais tempo de adquirir um saber pelo menos um pouquinho próximo ao seu.
Ana Rodrigues, querida presidenta, como é bom ouvir sua análise lúcida e elegante. Você viu como a Dilma até pediu desculpas para chamar o Weintraub de, né, da palavra que ele merece? Bárbara dizendo, Lula e Dilma não são pai nem mãe, são estadistas. Ileni fala, Fundação Dilma, adorei. Fundação Dilma. Juan Rojas, como vai reagir os Estados Unidos a uma queda de Bolsonaro? E o Bruno fala que esse foi o melhor programa de todos os tempos. É, Valdinei pede Dilma e Zé de Abreu numa live juntos. Leila fala, Dilma querida, coração valente, você não imagina como foi importante com a minha vida. Canal da Liz diz, Dilma é muito sábia, sabedoria e afeto. Rogério diz assim, contribuam com TV 247. Júnior diz que bordou uma colcha para você em Ipatinga. Raimundo manda um alô. André Costa fala, Dilma guerreira, grata a lembrança de quando nos encontramos no evento 247 em Porto Alegre. Pepe é um gênio. Jota dizendo, em relação à China, Ásia e Estados Unidos, Pepe e Dilma são dois papas. É, a Nadarima quer Dilma uma vez por semana aqui. O Pepe é papa, eu acho que eu vou ficar... Cardeal, bispo, o Pepe é papa. Bispo, né? A Solange está dizendo que o Bolsonaro ligou e mandou perguntar onde fica a Crimeia. O Flor está dizendo, vocês imaginam um coito numa discussão com esse grau de profundidade? Né? É, Emerson pergunta, qual o grau de compreensão de liberdade individual que será trazida pela hegemonia chinesa? Aí já é uma questão mais filosófica. Não, eu acho, viu, Pepe, que a gente devia discutir sobre a Europa, hein? Não, interessante. Uma das coisas mais importantes que está acontecendo é na Europa. Concordo totalmente, presidente Dilma, mas aí é um outro problema, só a Europa. É, só isso, só a Europa. Almeida está dizendo, olha, já pensou Bolsonaro nesse papo? O que, que ele poderia dizer? O Emerson, a pergunta do Emerson que você gostou, Pepe, é isso aqui, olha. Qual que será a compressão, né, na verdade, não é compreensão, não. A compressão da liberdade individual num mundo regido por uma hegemonia chinesa, se é que haverá uma... É maravilhosa essa pergunta, mas é uma resposta... É porque ela implica em qual é a relação que a China teve ao longo da sua história com seus vizinhos. Com seus vizinhos. E a gente vai ter de discutir por que o nosso eunuco, né, teve seus navios inteirinhos queimados. Exatamente, né? Presidente. Porque eles não queriam contato com o alheio. Não, eles não quiseram. O imperador cortou as escolas. Vou deixar vocês aqui falando. Não vou encerrar a live, hein? Assim, porque ele não tinha. Então encerra a live. Não, vou deixar. Ele está querendo encerrar a live. Não, não quero encerrar. Ele quer desligar a live, é isso? Não, não quero, não. Vou deixar vocês aqui o tempo necessário. Não tem hora para acabar. Não, mas eu acho que agora está ficando demais. Mas, não, de qualquer jeito, essa é uma boa discussão a respeito do que aconteceu. Porque uma das coisas mais incríveis que, quando eu comecei a estudar a China, é perceber isso. O grau de volta para dentro da China. A China não ataca. A China nunca tentou colonizar ninguém. Exatamente. Isso é interessante, não é um país colonizador, colonial. A relação não era essa. Eles eram o quê? Mercadores. Mercadores, exatamente. Foram os primeiros mercadores. O objetivo dessas expedições, presidente, era justamente mercado, explorar novos mercados. Exatamente. Não, e falar o seguinte... Viajaram o sudeste da Ásia inteiro, o oceano... Não, mas vamos falar uma coisa, né, Pepe? Eles queriam que eles reconhecessem que a China era o centro do mundo. Exatamente, exatamente. Era o que se chama o sistema tributário, né? Eles prestavam um tributo ao grande império do meio... E, ao mesmo tempo, faziam negócios, comerciavam. Aí chegou um dia que o imperador percebeu que estamos gastando muito dinheiro nessa história, porque, ele tinha um problema de superextensão das finanças do Estado. Tinha investido muito na Cidade Proibida, e eles estavam construindo no canal, no grande canal. Sim, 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 sim.
É uma história absolutamente fascinante. É no começo da dinastia Ming, que é um dos períodos mais extraordinários de todas as dinastias chinesas. O único período que, na minha opinião, é mais fantástico é o da dinastia Tang, que é do século 6 ao 9. É a inicial, lá no início. É lá atrás, exatamente. A Ming é muito interessante por esse trecho da expansão e depois se retrair. Eu acho fantástico que ele tenha, que a China pegou dois invasores, os mongóis, né, e os manchus, e transformou-os em chineses. Exatamente. Eles assimilaram, porque a cultura é muito superior. E então, os conquistadores se fundiram na cultura chinesa. Agora, ao mesmo tempo, eu sempre admirei duas culturas próximas. Eu admirei sempre a Coreia por ter, no século XIII, construído um alfabeto para poder fugir do domínio chinês. Exatamente. E também tenho uma grande admiração pela cultura japonesa. Sim. Principalmente no que se refere à arte. Acho que os dois grandes precursores do impressionismo são chineses. E eram influência fundamental, por exemplo, no Gauguin, era uma influência fundamental. E eles conseguiram dois paizinhos, um pequenos, diante do poder da China. Criaram civilizações próprias sem que a China tivesse a menor interferência. E eram muito mais fracos. Uhum. Um dia. Isso é história, né? Porque depois o Japão tem outra atitude. Um dia eu quero conversar com a senhora sobre os impérios nômades da Ásia. A senhora vai adorar ouvir umas histórias sobre o que os nômades da Ásia estavam fazendo no século 5, 6, 7. É absolutamente fascinante. E os chineses olhavam para eles com medo, né? Não, fizeram a Grande Muralha. E não adiantou nada, né? Fizeram o muro do Trump daquela época, né? Fizeram o muro do Trump que deu certo. Você veja o Trump e faz aquele murinho. Os chineses fizeram a Grande Muralha. E também não adiantou nada. Na dica de nada. Os caras invadiram e dominaram. Gente, porque os mongóis eram muito interessantes. Eram, sem dúvida nenhuma. Eu vou ler os últimos comentários aqui. Vou agradecer a todos que chegaram como assinantes. Agradecer a Dilma por ter feito esse apelo, né, por novas assinaturas, que veio muita gente. Agradeço a todo mundo. Bom, últimos comentários até agora. Bom, Vicente dizendo, muito legal, obrigado. Narma dizendo, marque nova live para a próxima sexta para falar sobre a Europa. Já está bom. Então já tem pedidos aqui. Luciene, não podemos esquecer do Tibete, invadido pela China. Cecília, Atush, deixa eles conversando e tal. Dilma, querida, Sueli Caetano, Dilma, sua linda, qual o segredo para estar tão bonita? Edva, Dilma, volte à presidência. Dilma é legal, tudo legal, melhor TV. Miguel Silva, Dilmão, te mandamos um beijo da Sérvia, olha que legal. Eu gosto muito do pessoal da Sérvia também. Eu tenho ótimos amigos sérvios. Eu adoro a Sérvia. Júlia dizendo assim, ó, Dilma, assista um documentário 64, Um Golpe contra o Brasil, onde aparece o nosso querido Brizola. Uli fala, Dilma, por que a senhora não expulsou os agentes da CIA que estavam aqui? Luiz Buzato, estou em Londres, sou de Curitiba, onde nem todos são antipetistas. Fantástica live. Dilma, sempre apoiei seu governo, importantíssimo debate. Patrícia Viana dizendo, que orgulho de ter votado nessa mulher. Meu Deus, estamos nas trevas. Volte, Dilma, querida. Bom, eu vou passar para Pepe e Dilma fazerem um comentário final. Pepe, faz uma fala final. Dilma, encerra e a gente volta. Pepe, você, por favor. Sobrevoando toda a nossa conversa, o grande tema do século XXI e a grande história do século XXI é a ascensão da China e o fato de que a China, inevitavelmente, nos próximos anos, e certamente antes de 2030, vai ser a maior potência econômica do mundo e vai ser talvez um primus inter pares num mundo emergente multipolar, seja qual for a reação americana, que cobre todo um espectro, desde o que a gente está vivendo agora, que é guerra híbrida, através do espectro inteiro,
política, geopolítica, geoeconômica, sanções, biológica, cyberspace. Trump já anunciou que agora quer voltar a fazer testes nucleares, ou seja, entra tudo. Demonização, campanhas de propaganda, evidentemente. E o fato de que essa parceria estratégica Rússia e China vai estar cada vez mais forte. Ou seja, os dois atores da Eurásia contra o que seria o mundo atlanticista. Ou seja, a OTAN, Estados Unidos, Canadá e Europa Ocidental. Só que quem está no meio, como lembrou muito bem a presidente Dilma, e isso vale a pena realmente a gente fazer um programa só sobre isso, qual vai ser a reação da Europa em ser pega no meio dessa disputa absolutamente brutal por hegemonia, por preeminência política e econômica entre os Estados Unidos e a China? E nós já estamos ouvindo, há alguns meses antes do Covid-19, a gente já escutava de Bruxelas, informalmente, corredores ou diplomatas, de que a exasperação dos europeus, pelo menos da maior parte dos europeus que contam na União Europeia, não estou falando da Europa do Leste ou daquelas ficções bálticas lá em cima, são as gracinhas de países, mas não mandam nada em termos de política. A exasperação absoluta deles com o sistema Trump e com a não política, o anti-intelectualismo, o gangsterismo, a escola Sopranos de relações internacionais, do Pompeu, Departamento de Estado, da CIA, do Pentágono, etc. E essa semana, por exemplo, a Angela Merkel, que a presidente Dilma conhece muito bem, são amigas, ela soltou um discurso extraordinário dizendo que temos que reavaliar as nossas relações com a Rússia. O presidente, o chefe da política externa da Comissão Europeia, o Josep Borrell, essa semana, falando a mesma coisa. Temos que reorganizar nossa parceria comercial com a China. Ou seja, os europeus em Bruxelas e vários governos europeus individualmente estão começando a perceber que mais cedo ou mais tarde, esse status de vassalo de luxo da Europeia em relação aos Estados Unidos por causa da OTAN vai ter que acabar. Isso vai significar o quê? A desagregação da OTAN, que é um processo que já está em andamento. Não é por acaso que Macron, que tudo que ele fala tem um Rothschild por trás, e isso é uma coisa que a gente discute em jantar em Paris toda semana. Ah, o Edmond Rothschild falou para o Macron falar isso. Ele disse, olha, a OTAN é quase como se fosse um Walking Dead, né? Já está morta e continua andando. Então, isso já, você já sente na França, no mais alto escalão, na Alemanha, no mais alto escalão, e no caso da Itália, que é a terceira potência da União Europeia, agora que o Reino Unido está fora, já está consolidado como uma aliança da Itália com a China nas rotas da seda. A Itália é um parceiro oficial das novas rotas da seda do Belt and Road. Então, já começou a mudar a reorientação geopolítica e geoeconômica da Europa. Para onde vai, a gente não sabe, mas já é um processo em andamento. Assim como esse declínio americano, ele vai ser ainda mais aprofundado por causa da demência do sistema Trump, aliado à não resposta ao Covid-19 e aos 40 milhões de extras americanos desempregados, que na hora que isso começar a bater, lá para agosto, setembro, vai ser um negócio que Minneapolis, que é o que a gente está vendo agora, não é nem um aperitivo, é um detalhezinho perto do que pode acontecer daqui a alguns meses. Então, toda essa reorganização... Ok, 30 segundos. Toda essa reorganização e o fato de que a China, ontem, o primeiro-ministro chinês Li Keqiang, fechando as duas sessões e comentando todas as decisões tomadas. Vamos investir no mercado interno, vamos nos recuperar rapidamente. Em 2021, a China vai estar rodando a sua velocidade normal ou até um pouco mais. Vamos continuar investindo nos projetos do Belt and Road e vamos continuar investindo no Made in China 2025, faltam 4 anos e meio. Ou seja,
eles continuam no caminho traçado, não vão se desviar, e a guerra híbrida americana vai ficar cada vez mais exacerbada, porque o establishment americano está percebendo que eles não têm como desviar a China da sua própria rota. Que a China, que a Dilma falou no começo da live. Exatamente. A Malu dizendo, Pepe é papa, Dilma é pop, Luciane dizendo, maravilhosa live, muito obrigada. Fabi dizendo, olha, Dilma, volta, querido, obrigado. Sheila, curso de história mundial com Dilma e Pepe. Simone pede informações sobre a invasão do Tibete. Vicente, delícia de papo. O Tibete acho que é um programa especial mais tarde também. Gostaria de falar muito sobre o Tibete. Geruda pediu live sobre China e Tibete. Antônia dizendo, Bolsonaro, se ouvirem esse debate, estarão com o cérebro saindo fumaça. Marcos Dias pede um curso sobre geopolítica para membros e assinantes. Ricardo pede outra live da Dilma com o Pepe. E acho que é isso. E aqui, Dilma, aproveitei enquanto o Pepe falava para só abrir a manchete atual. O Donald Trump acaba de anunciar que rompeu definitivamente... Isso, a gente já sabia que ele ia anunciar isso. Mas a fala dele, olha, como eles falharam em realizar as reformas solicitadas... Ele tem que culpar alguém, né, Leonardo e presidente Dilma? O único bode expiatório fora a China é a Organização Mundial da Saúde. Exatamente. Que é por causa da China, né? Por causa da China, exatamente. Então, os Estados Unidos acabam de romper o relacionamento com a OMS e não dão mais dinheiro para a organização. Dilma, palavra final com nosso grande agradecimento pela sua participação aqui hoje. Eu queria dizer que eu acho que nós vivemos um momento muito difícil, que toda, não é que a crise do Covid-19 ela cria uma nova situação, não é isso? Ela acelera o que já vinha ocorrendo. Acho que tudo que está ocorrendo de conflito da China com os Estados Unidos, ele vinha se desenvolvendo desde a crise de 2008-2009. E agora se intensifica muito, porque da parte do Trump, ele ecoa o que pensa o establishment, o governo profundo, aliás, o Estado profundo americano. Ele percebe que a China está num processo de crescente desenvolvimento, de crescente fortalecimento, de conquistas as mais variadas na área de tecnologia, na área de contatos com outros países. E aí tem um aspecto desta relação que é um aspecto extremamente complicado, que é como os países principais aliados, porque tem aliados dos Estados Unidos que são estratégicos, estão na Europa, principalmente. Como esses aliados estratégicos se comportarão? Obviamente, nós vamos ter, nesta crise, uma intensificação da crise econômica que vinha sendo gestada, mas agora profundamente transformando o que era uma recessão numa depressão, ou seja, com aumento acelerado do desemprego, com grandes perdas econômicas, isso tanto nos Estados Unidos quanto na Europa, quanto no resto do mundo. E a China tentando minimizar suas perdas, tal como fez na crise de 2007-2008. O desemprego junto com um crescimento também de falências e de impossibilidade de retomar sua vida tão rápido daqui para frente, porque essa crise dura pelo menos uns 2 anos, nós vamos ter alguns problemas e algumas rupturas. Uma delas, que estava muito perigosa e complicada, ocorria dentro da União Europeia, né? Agora, havia uma discussão entre os países Espanha, Itália, a própria França e mais 3 outros países contra a visão dos chamados 4 frágeis. Os 4 frágeis defendem umas políticas de austeridade, enquanto esses outros defendem que a União Europeia não tem de emprestar, tem de fazer doações para enfrentar a crise. Isso vai produzir
uma forte busca por parte da Europa de cooperação. E aí eu acredito que a China está mais preparada para cooperar com a Europa do que os Estados Unidos. Primeiro, por causa da iniciativa da Rota da Seda, que tem uma parte que acaba na Europa. Então, se você olhar na Itália, além do que o Pepe falou, se você olhar as pesquisas, você vai ver que os Estados Unidos, pelo que eu lembro da pesquisa, tinha aprovação de 15% da população, enquanto que a China tinha de mais de 50%. Isso ocorre na Espanha e ocorre em outros países da Europa. Isto provocará, eu acredito, um problema sério para a relação dos Estados Unidos com os países europeus. Bom, e aí eu volto na manchete que você colocou. Acho que a saída do Trump da Organização Mundial de Saúde é um descalabro absoluto. Atinge profundamente não só o soft power, mas todas as políticas de saúde possíveis de serem geradas no multilateralismo, na cooperação, que é algo que vai de grande interesse para países europeus, grande interesse, porque está em questão uma coisa que chama e o que, que vamos fazer com a vacina, e o que, que vamos fazer com os medicamentos, se você não tem um órgão como é a OMS. Então, vai intensificar as contradições europeias com os Estados Unidos. Até porque, vamos lembrar que houve uma certa política de pirataria em relação a equipamentos médicos, né? Respiradores e EPIs, né? Equipamentos de proteção individual. Do Trump entrando, inclusive, né, dentro de aeroportos e tirando esses equipamentos. Sem dúvida nenhuma, tá? Eu acredito que a contradição que nós vamos ter acentuada e repercutindo em todos os países é entre esse confronto. Eu acho que ele está sendo decidido. Ele, para ser decidido, ele precisa que a China continue no caminho em que ela não responde às provocações do Trump igual ela vem fazendo. Ela não responde. Ela muda a política dela ampliando a cooperação, ou seja, ela não responde nos mesmos termos, com a mesma linguagem, com o mesmo léxico do Trump. O léxico do Trump é eu bloqueio, eu faço, eu rompo. A da China, não, eu coopero. Então, eu acredito que isso leva a uma valorização do seu poderio. E acredito também que ela não esmorecerá na busca de uma predominância tecnológica, que é fundamental para qualquer processo de posicionamento diante do mundo. E aí, a tecnologia dela 5G vai estar na pauta. Há uma pressão violenta dos Estados Unidos para que não se use a tecnologia 5G. Porque, na verdade, um dos fatores de grande capacidade e grande disputa na competição é os padrões. O padrão que você definir como sendo o padrão vigente. A 5G define um padrão para quê? Para toda a internet das coisas, para a inteligência artificial, ou seja, ela define um padrão de rede. E daí essa disputa será uma disputa muito importante, porque como os Estados Unidos não planeja no longo prazo, tecnologicamente ficou para trás na questão da 5G. Não é porque esses países estão privilegiando a China, é porque só tem 5G. E a 5G usa a plataforma da 4G. Então, isso vai ser um momento de grande conflito. E é estratégico, porque define o futuro. Porque cá para nós sabemos quem perde nessa crise. Nós sabemos que perde nessa crise
os trabalhadores, a população fragilizada, os trabalhadores precários, precariados, as pequenas e microempresas, aquelas que não têm acesso a crédito fácil, tudo isso perde. Quem ganha? Ganha aqueles que nós estávamos nos referindo, que ele chama de um jeito, eu chamo de FAANG, que é Facebook, Apple, Amazon, Netflix, Microsoft e Google. Ganha esses. E no caso da China, ganha também Baidu, Alibaba, Tencent, Huawei, e todas as demais. Bom, esse pessoal é o pessoal que neste momento não é impactado pela crise. Ele não é. Pelo contrário, estão usando, nós estamos aqui agora usando em abundância esses recursos. Você imagina a quantidade de surplus de comportamento que está sendo extraído de nós pelo Google, por todos eles. Então, eu quero concluir dizendo o seguinte: o Brasil, nisto, não pode ter um Entralbe falando mal da China, não pode ter uma família Bolsonaro falando mal da China. Por quê? Porque não é isso que está em curso no mundo. Não é uma questão da simpatia da família Bolsonaro pelo Trump. É uma questão dos interesses maiores do Brasil e do Brasil ser um país que é a favor de uma economia compartilhada e pacífica, de um país que tem de ter uma visão multilateral do mundo. E nesse país, a China é um dos principais, se não o maior aliado. Muito bom, Dilma. Estou aqui até anotando, porque ao mesmo tempo que a gente faz as lives aqui, a gente já fica pensando nas matérias do fim de semana também. Bom, a Laurita pergunta sobre bases americanas, o Saulo fala que é dia de geógrafos estatísticos, Ana Lee fala abraços desde Barcelona, Marlene fala que pintou o seu retrato, que é a cidade presente ainda. Queria agradecer muito a Dilma, ao Pepe, poderíamos ficar aqui muito tempo, mas vamos ter outras oportunidades. Duas horas, 50 minutos, 59 segundos, para ser mais preciso. Três horas, é a mesma coisa que três horas. É isso. Gente, muito obrigado. Obrigado aos assinantes, obrigado a todos os inscritos. E até a próxima. Pepe, né? Um abraço para você, Pepe. Te agradeço imensamente por ter compartilhado. Eu que agradeço. Para mim é um prazer e uma honra, sinceramente. Muito e eu quero registrar. Virou budista, Pepe. Dilma. Não, a senhora sabe que eu moro num país budista na Ásia, né? Essa é a nossa saudação no dia a dia. Aquele negócio que chinês, você sabia, só falando essa. Chinês é. Como é que é mesmo? Chinês é confuciano na vida pública, taoísta na privada, na vida privada. Na vida privada. É budista na morte. Claro. Agora, só para não deixar passar em branco isso, faço questão de ser convidado para a inauguração da Fundação Dilma Rousseff em Porto Alegre. Sem tá dúvida, bom, vai esperando, viu, Terra? Não vai ter voo. Meu querido Atushi, quero te dizer que Léo ao Quadrado, você lembra que eu achava que Léo ao Quadrado era o nome de uma pessoa, né? Léo Quadrado era o sobrenome. Então, eu quero te dizer, Leonardo Atushi, que para mim você é o dobro. Te agradeço imensamente por ser você e por ter tido a ideia do 247. Mas agora a ideia que está em gestação é a Fundação Dilma. O pessoal já está apoiando, isso aí vai ser uma avalanche. Vamos organizar. Terminando essa live, a gente começa a organizar a Fundação Dilma Rousseff. Dilma, muito obrigado. Obrigado, presidente. Obrigado, Leonardo. Obrigado a vocês. Valeu, gente.